conosco ao longo da tarde de hoje. Ao longo da tarde de hoje, vamos seguramente estudar os melhores momentos da crise, ou da estabilidade do Portugal. E lá voltamos com a vossa energia, o vosso amor. Ora, muito boa tarde, senhores telespectadores. Sejam bem-vindos à segunda jornada destes Campeonatos de Portugal em pista coberta, Pombal 2023. Estamos aqui novamente no Expo Centro, no município de Pombal, onde uma organização conjunta entre a Associação Distrital de Atletismo de Leiria e a Federação Portuguesa de Atletismo com o município de Pombal leva até si novamente as imagens dos melhores atletas nacionais durante esta pista coberta 2023. Comigo também, para fazermos os comentários, tenho o Sérgio Carvalho. Desde já, Sérgio, muito boa tarde. Muito boa tarde a todos e bem-vindos de volta para uma tarde cheia de atletismo, cheia de emoções e ontem não defraudou de todo as expectativas que nós tínhamos, até nos superou, com dois recordes dos campeonatos. Arialis Martínez, recorde dos campeonatos nos 60 metros a 7 segundos e 22 centésimos, e também João Coelho com o recorde dos campeonatos nos 400 metros para fechar essa segunda jornada a 46.91, numa corrida que prometeu bem mais este super atleta do Sporting Clube Portugal. Iremos, dentro de breves instantes, levar também já até si a apresentação daquele que será o primeiro concurso da nossa transmissão, salto em comprimento para o género masculino, e esta primeira jornada que teve já início por volta das 15h15, com as eliminatórias dos 60 metros barreiras, Alexandre, e se calhar deixamos já esses resultados para depois desta apresentação do salto em comprimento. Exatamente, Sérgio, portanto vamos primeiro aqui a esta apresentação e depois voltaremos para fazer esse recap, digamos assim. Já agora aproveitar para dizer que podem acompanhar esse e outros resultados através do nosso site FPA, aliás, www.fpacompetições.pt. Basta para isso clicarem no separador dos campeonatos de Portugal em pista coberta e poderão ter acesso às start lists, aos resultados indiretos dos concursos e também ao programa horário. Senhoras e senhores, a apresentação dos atletas para o concurso do salto em comprimento masculino. Começamos por apresentar o atleta que vai competir na classe 20 em disputa de resultado. Posso falar para saudar o atleta de Oliveira do Douro. Tudo aposto então para a primeira apresentação do dia do Clube de Futebol Oliveira do Douro, Lenin Cunha. Atleta brasileiro, vimos ontem no triplo salto Almir dos Santos. Do Grecas Vagos, Pedro Pires, 7.17 esta temporada, 7.28 de recorde pessoal. Da ADRAP, Carlos Prino. Do Sport Lisboa Benfica, André Rangel, 7.28 de recorde pessoal. Do Sporting Clube Portugal, Diogo Oliveira, 7.27 de recorde pessoal. Do Sport Lisboa e Benfica, Ivo Tavares, campeão em título, recorde pessoal absoluto acima dos 8 metros, 8 metros e 5 em 2019. Do CPT Sobral de Cera, Walter Pinto, 7 metros e 41 de recorde pessoal indoor. Do Maia Atlético Clube, Tomás Diniz, em excelente plano na jornada de ontem, recorde pessoal acima dos 7 metros e 30. Do Sporting Clube Portugal, André Pimenta, recorde pessoal 7 metros e 67. E do Centro de Atletismo de Ceia, João Morado, recorde pessoal 7 metros e 4 cm indoor já esta temporada. Ora, dar só nota, Sérgio, que o campeão em título, como referiste e bem, é o Ivo Tavares, que venceu em 2022 pela primeira vez. Em 2021 tivemos também um atleta que está aqui presente, que é o André Pimenta, que na altura foi revelação como campeão de Portugal de salto e comprimento, com 7,67 m, esse que ainda é o seu recorde pessoal também. E será um bom embate entre estes dois atletas novamente, eles que foram então campeões em 2022 e 2021 respectivamente. Só a título de curiosidade, o atleta mais titulado deste concurso é Carlos Escalado, com 9 títulos, e depois Marco Chuva com 6 títulos. Vamos então, Alexandre, fazer um resumo daquilo que foram os 60 metros barreiras, as eliminatórias. No lado feminino,
duas eliminatórias, passagem direta para as três primeiras classificadas de cada uma das duas e depois os dois melhores tempos. Passagem direta para Olímpia Barbosa, 8 segundos 35 centésimos, Vera Monteiro e Raquel Lourenço, 8,75 e 8,88. Depois também passagem direta Melissa Sereno, Maria Santos e Bárbara Silva, 8,58 para a Melissa, 8,70 para a Maria Santos e 8,87 para a Bárbara Silva. E depois repescadas para a final, a Maria Pedro, a atleta da Juventude Operária de Monte Abrão, 8 segundos e 89 centésimos e a Celina Peneda, 9 segundos e 2 centésimos. Alguns recordes pessoais também, algumas melhores marcas da presente temporada para algumas das atletas que passaram à final. Dar só nota então que a campeã de Portugal em título é Olímpia Barbosa, ela que é também a líder do ranking nacional, está apenas a 1 centésimo do seu recorde pessoal que é de 8 segundos e 20 centésimos. Ela fez na presente temporada 8,21 e o recorde dos campeonatos pertence a Eva Vital com 8,16. Portanto, a Olímpia tem 4 títulos nos últimos 5 anos e vai tentar isolar-se no terceiro lugar com atletas, das atletas com o maior número de títulos. Ela está neste momento com os mesmos títulos que Patrícia Vieira, uma atleta que vigorou na década de 2000. No lado masculino, já uma prova com um grande resultado, digamos assim. Na mesma, duas eliminatórias, passagem para a final, 3 primeiros de cada uma das séries, 2 melhores tempos subsequentes. E tivemos recorde nacional sub-20 com as barreiras altas a 1,06m para Cicínia Ambriz, recorde pessoal 7 segundos e 99 centésimos para se qualificar diretamente para a final. Além desse resultado de cartaz já do Cicínio Ambriz, que se mostra em super forma, podemos acompanhar o aquecimento deste super jovem do Sport Lisboa e Benfica. Passagem também direta para Adela Arrinaga, 8 segundos exatos, Diogo Barrigana e André Rangel. Estamos de volta para a apresentação do salto com vara feminino da Casa do Benfica de Faro, Axel Van Overt, da Juventude Operária de Monte Abrão, Juliana Campos, da Associação Jardim da Serra, Sara Pereira, campeã nacional em título, da Juventude Vidigalense, Bruna Santos. Ela foi terceira classificada em 2022 neste campeonato. Do Grecas Vagos, Dani António, em excelente plano no fim de semana passado. Do Sporting Clube Portugal, Marta Onofre, recordista nacional indoor desta disciplina. 4,51m esse recorde. Do Vitória Futebol Clube, Laurinda Moreira. Do Sporting Clube Portugal, Marta Semblano. Do Sporting Clube Portugal, Joana Barreto. Do Grupo Recreativo Eirense, Liliana Manhante, recentemente acima dos 3 metros nesta disciplina. Do Atlético Clube da Póvoa Varzim, Cátia Pereira, 3,75 no fim de semana transato. Do Sporting Clube Portugal, Raquel Marques. Do Maia Atlético Clube, Sofia Carneiro. Da Academia Arcos de Alves, Benedita Amorim. E da Juventude Vidigalense, Filipa Diniz, 3,25m esta temporada. E ficamos então, voltamos para estar consigo, esperemos até ao final. Experienciamos aqui alguns problemas que não conseguimos de facto explicar. E por sim, isso... são problemas a que somos alheios, a organização é alheia e não...
Não há muito a explicar, diria mesmo, Sérgio. Infelizmente ficámos sem luz e não são coisas que acontecem. Quando conseguimos recuperar a luz para não agravar a situação para os atletas, foi dado também a partir dos 200 metros e se calhar podemos rapidamente fazer o recapitular do que aconteceu nesses 200 metros, Sérgio. Entretanto, nessa prova, a vitória para Delvis Santos com 21 segundos e 48 centésimos. Omar El Khatib foi segundo, competiu como extra. Nesta prova, 22 segundos e 1 centésimo. Gabriel Maia, na terceira posição, o atleta do Braga, fez 22 segundos e 16 centésimos. Rui Corvelo, quarta posição, 22 segundos e 32 centésimos. E Tomás Gonçalves, na quinta posição, 22 segundos e 51 centésimos. Conquista assim então o seu primeiro título de campeão de Portugal, 200 metros em pista coberta, de Elvis Santos, ele que já era campeão da distância ao ar livre e é um dos melhores de sempre nesta distância, tanto ao ar livre como em pista coberta. Ele não corre assim tantas vezes em pista coberta quanto isso, corre em média uma vez por ano e portanto também é difícil depois fazer melhores resultados aos 200 metros. Ele já tem 21-31 da temporada Transata, um ano em que teve como recorde de Portugal e dos campeonatos a vitória do João Coelho em 21-01. Alexandre, se calhar voltávamos ao que estávamos a falar dos 60 metros barreiras. Isso, era o que eu estava a dizer. Abdelá Rinaga, Diogo Barrigana, André Rangel diretamente para a final da primeira eliminatória. Edson Gomes, Cicínio Ambriz e Ivan Almeida também diretamente para a final. Recorde nacional sub-20 para o Cicínio Ambriz. Com barreiras de 1,06m. 7 segundos e 99 centésimos. E depois repescagem para Bruno Cunha, 8 segundos e 58 centésimos. E David Neves, 8 segundos e 60 centésimos. Exatamente. Dar só nota também que o campeão de Portugal em título, ou neste caso bicampeão de Portugal em título, é Abdelá Rinaga. Ele que venceu o ano passado com 7 segundos e 80, fez agora 8.00 nas eliminatórias, a terceira melhor marca, e vai ser uma final muito, muito interessante entre Abdel, Edson e Cicínio Ambriz. Entretanto, aqui no concurso do salto em comprimento, já na imagem, Almir dos Santos, 7 metros e 73, no seu salto de abertura, no concurso, digamos assim, no concurso principal, uma vez que Almir dos Santos compete como extra. E grande salto aqui, novamente, por parte de Almir. Penso que terá sido salto nulo, exatamente, salto nulo, tinha sido um salto bem longo. Ia dizendo, entretanto, Ivo Tavares saltou 7,39 m no seu salto de abertura, é líder do concurso, Tomás Diniz 6,96 m e André Pimenta 6,91 m. No entanto, vários atletas aqui muito próximos acima dos 6,80 m, aliás, estão mesmo 8 atletas acima dos 6,75 m. Até ao sétimo estão todos acima dos 6,80, portanto poderemos ter vários atletas até acima de 7 metros. E Sérgio, temos praticamente tudo apostos para mais uma apresentação, é dos 200 metros femininos, onde temos uma série única, apenas com 4 atletas, e é já caso para dizer que iremos ter uma nova campeã de Portugal. Vamos à apresentação. Pista número 6 do Grupo Desportivo do Estreito, Inês Cruz, do Clube Sport Marítimo, na pista número 5, Patrícia Alminhas. Na pista número 4 do Sporting Clube Portugal, Lourdes Oliveira. E na pista número 3 do Sport Comércio e Salgueiros, Bárbara Medeiros. Dar aqui só, se calhar, algumas notas das atletas presentes. Portanto, Inês Cruz está em excelente estado de forma, bateu o recorde pessoal aos 400 metros na semana Transata e ontem foi prata nos 400 metros. A própria Júnior Lourdes Oliveira esteve na final dos 60 metros, já fez uma prova também de 200 metros ao ar livre, onde fez uma marca bastante interessante também, 25-38. E Bárbara Medeiros a ter um dia menos bem conseguido ontem, ela teve uma queda ali em passagem sensivelmente aos 250 metros, dos 400 metros. E depois temos a Patrícia Alminhas, que também esteve presente na final com recorde pessoal a 7,70 dos 60 metros. Portanto, são 4 atletas muito, muito equivalentes, digamos assim, está tudo muito em aberto para os lugares de pódio. Tudo apostos então para a partida. Partida válida para a volta à pista, assim é que é aqui na pista coberta, uma volta a 200 metros, vai
vai-se mantendo o equilíbrio. Inês Cruz vai tentando abrir ali alguma vantagem na frente da corrida, mas veja-se aqui, já na parte final da corrida, Inês Cruz tem ali 2 metros de vantagem que vai guardar com certeza e vai vencer os 200 metros. Para já ainda não temos tempo oficioso. Sagra-se pela primeira vez Inês Cruz campeã de Portugal. Como vice-campeã de Portugal aos 200 metros, está aqui nas imagens, é a Lourdes Oliveira. Ora, 25.05 para Inês Cruz, 25.58 para a Lourdes Oliveira, 25.91 para a Patrícia Alminhas. É este o pódio dos campeonatos de Portugal nos 200 metros. E 26.02 para Bárbara Medeiros, a mostrar que também está bem fisicamente, apesar do infortúnio que apoquentou no dia de ontem. Sucede Inês Cruz no título de campeã de Portugal a Beatriz Andrade, ela que tinha vencido o ano passado com 25 segundos e 2 centésimos, portanto uma marca de 3 centésimos mais lenta esta de 2023. Encontrada então, a primeira campeã, segundo campeão, digamos assim, do dia de hoje, são vários por desvendar. Lançamos já o repto, caso esteja próximo aqui ao município de Pombal, desloque-se ao Expo Centro em Pombal, entrada gratuita. Venha acompanhar as prestações destes magníficos atletas que tanto precisam do seu apoio e tenho a oportunidade de falar com alguns dos atletas. Vários serão acessíveis, com certeza. Vamos aqui para o concurso do salto e comprimento com o André Rangel. O André Rangel que esteve também em bom plano. Isso, no apuramento pessoal. No apuramento dos 60 metros barreiras, com 8 segundos e 39. Esta que é uma prova que o André já foi algumas vezes medalhado em escalões de formação. E dobra aqui também a sua participação. Ele que estará depois, mais tarde, na final dos 60 metros barreiras. Bom salto ali para o André, mesmo a rondar os 7 metros, terá eventualmente mesmo passado para essa barreira dos 7 metros. Já tivemos o Pedro Pires, deixa-me só então atualizar aqui, Sérgio, 7.07 ao segundo ensaio. No concurso. Segundo no concurso, exatamente, esqueci-me de dizer isso, obrigado. E segundo no concurso a passar os 7 metros, terceiro contando com o Almir. Com o Almir. Ora, aguardamos então a medição deste segundo ensaio do André Rangel, 6.77, parecia um pouco maior, mas talvez aquela queda... Terá ficado um pouco para trás. É, exatamente. Diogo Oliveira aqui nas imagens, provavelmente iremos também ver o Diogo no salto em altura masculino, que é uma das suas melhores disciplinas. É um dos raros atletas que cobre praticamente todos os saltos, com exceção do salto com vara, ele faz o comprimento acima de 7 metros, o triplo acima de 14 metros e a altura acima de 2.10. Bastante eclético este perfil do professor António Bessa. E falava mais tarde da final das barreiras, não é assim tão mais tarde, é já a próxima... A próxima exatamente, corrida são as na próximas pista. Corridas, exatamente. 16:25 estará já no horizonte muito próximo essas duas finais. E olha, agora parece... ensaio nulo para nulo, o Diogo Oliveira, mas seria acima dos 7 metros. Metros. Vamos ver agora aqui também em repetição. Foi por muito pouco mesmo. Arriscava-me dizer que também era acima de 7 metros. Temos agora Ivo Tavares em imagem. Com o dorsal de campeão de Portugal em título. Orientado tecnicamente pelo professor Filipe Conceição. Com a sua base de treino na Faculdade de Desporto da Universidade do Porto. Mais conhecida por FADEUP também. Bom salto aqui do Ivo, acima, claramente acima dos 7 metros.
vamos aguardando aqui a medição. Se calhar podemos também dar aqui nota que já se iniciou o concurso do salto com vara. Neste momento a fasquia está colocada a 2,80 m. Ainda temos muitas atletas a participar. Vai ser um concurso que nos irá certamente acompanhar ao longo de toda esta jornada. Ora, 7,37, Sérgio, ao segundo ensaio, mantém a liderança. Mais um bom ensaio para o Ivo Tavares. Ele que tinha saltado já 7,57 m em 2023, nesta temporada. Sei, ainda um pouco aquém dessa marca, mas um atleta com um bom recorde pessoal, o melhor dentro dos presentes. Vamos para o atleta do Sobral de Seira, Walter Pinto. Bom salto aqui também do Walter, vamos aguardar, infelizmente salto nulo. E agora vamos ficar com o segundo ensaio também do Tomás Diniz, 6,96 a abrir, esteve bastante bem ontem também nos 60 metros como no triplo salto. Aqui um pequeno compasso para a preparação de Tomás Diniz. Mais um salto ali a rondar os 7 metros, parece-me. Parece-me nulo, também foi nulo. Sim. Exatamente, foi agora. Concurso com vários nulos. Exato, com vários nulos. A verdade também é que, Sérgio, ao primeiro ensaio, praticamente todos os atletas, com exceção do Carlos Primo, marcaram. Portanto, agora há que arriscar também mais um pouco. Temos já nas imagens o André Pimenta, orientado pela Cátia Ferreira, transferido na presente temporada para o Sporting Clube Portugal. Aqui vai então o André Pimenta. Ali novamente a rondar os 7 metros, parece. Salto válido. Veremos se ultrapassa já essa marca dos 7 metros. E passa mesmo para a segunda posição do nosso concurso dos Campeonatos de Portugal, terceira, contando com a Almira dos Santos, 7,12 m. E Alexandre, se calhar ontem tivemos a qualificação direta da Marta Penne, alguns atletas também deram alguns passos para a confirmação, digamos assim, daquilo que será a presença em Istambul. Que atletas estarão à procura também de qualificação direta? Provavelmente todos, né? Mas que atletas têm aqui
prestações que são muito ou serão muito preponderantes para terem acesso a esse campeonato da Europa de pista coberta. Certo, Sérgio. Olha, logo aqui a encabeçar a lista, o Abdel Arrinaga aqui nos 60 metros de barreiras, ele está dentro da cota, correu já na presente temporada 7.77 e terá que fazer ali uma marca de referência, a rondar os 7.74. Ele tem tido aqui alguns azares, o Abdel também, ao longo da sua temporada de inverno. As coisas não têm sido como ele pretendia. Ele teve um meeting muito bom, que estava a fazer uma excelente prova aqui na última barreira, há cerca de duas semanas, em França, e terá agora aqui nesta final dos 60 metros de barreiras uma última oportunidade para demonstrar que está num bom estado de forma, para depois poder ir. Uma vez que ele está dentro da cota, caberá depois à Direção Técnica Nacional a sua convocatória ou não. Temos depois também, no lançamento do peso, ainda algumas possibilidades para o Francisco Bell. O atleta do Benfica tem ainda algumas possibilidades de estar presente no Campeonato da Europa de pista coberta. Terá que fazer um grande resultado, uma vez que foram atribuídas duas cotas desses 18, apenas 18 lugares do concurso do peso, para dois atletas da cota da universalidade. Portanto, foi a dois países, o Kosovo e a Geórgia, que solicitaram essas cotas com dois atletas de lançamento do peso, que tira logo dos 18, passa logo para 16. São coisas também que acontecem. E depois, nunca também descartando, a própria Patrícia Silva nos 800 metros, o próprio José Carlos Pinto nos 800 metros, é continuar a acreditar, é continuar a investir. Aliás, ainda ontem estivemos aqui com a Patrícia e ela disse isso mesmo. Pode haver algumas desistências, nós não sabemos bem como é que estão as coisas a acontecer também nos outros campeonatos. Quer dizer, algumas sabemos, outras não sabemos tão bem, apesar dos resultados serem carregados muito rapidamente nos sites das entidades internacionais, tanto da Associação Europeia como da World Athletics. Aliás, o da Associação Europeia fui hoje de manhã lá consultar e já lá estava o 724 da Rosalina Santos, dando esse exemplo também. Depois já temos carimbado com esse passaporte a Patrícia Mamona, ela que irá defender o seu título. E dentro daqueles atletas que eu acho que poderão estar presente, julgo não me estar a esquecer de ninguém. Vou aqui agora também rapidamente passar pela minha listinha, e se me esquecer de alguém também já digo. Vamos continuar aqui com o salto e comprimento com o Almir dos Santos. Será o último ensaio disponível para este atleta brasileiro. 7,73 metros no seu ensaio de abertura, aqui no salto e comprimento. Acho que acima de uma, lembrei-me agora, já vou dizer, a Mariana Machado, aos 3 mil metros femininos. Mas já lá iremos, vamos ficar agora com o salto do Almir. Mais um ensaio acima dos 7 metros. Será difícil também ultrapassar aquela marca dos 7,73 metros. O ensaio será? Será nulo, por um bocadinho. Mas tinha sido um outro excelente salto aqui para o Almir. Exatamente, confirmado então o terceiro ensaio nulo e finalização do concurso para Almir dos Santos. Voltando então aqui àquela recapitulação dos atletas para o Campeonato da Europa de pista coberta, faltava-me frisar esse aspecto da Mariana Machado. Nos 3 mil metros, ela já está bem dentro da cota, precisa então de fazer a marca de referência, ou uma marca pelo menos perto ali. O que diz nos critérios é que a marca, não sendo obrigatória, é preponderante. Portanto, a Mariana já correu duas vezes 9.03, vamos ver se hoje pode fazer melhor que 9.03 e mostrar então que está a progredir na sua forma física, para daqui por duas semanas estar então perto da sua melhor forma de sempre, abaixo dos 9 minutos no Campeonato da Europa. Tínhamos também perto a Olímpia Barbosa, mas está cada vez mais difícil, as barreiras tanto masculinas como femininas têm subido muito o nível. Tínhamos também perto o Gerson Baldé, estava em 23º para 18 vagas, depende também muito se haverão muitos atletas a declinar ou não e o que poderá fazer Gerson no dia de hoje. Dos atletas todos estavam presentes, também estava perto o de San Carnodov, mas que, ao não optar por estar nos campeonatos de Portugal, provavelmente não irá lutar por essa presença no Campeonato da Europa. E penso, Sérgio, que agora sim passei por praticamente todos.
Também já falámos de alguns, de alguns desses atletas no dia, na jornada de ontem. E agora depois também a aguardar pela própria atualização dos rankings e depois pela convocatória oficial da Federação, da Direção Técnica Nacional. Vamos então aqui para o terceiro ensaio de Pedro Pires. Mais um bom salto aqui do Pedro Pires, acima de 7 metros, Sérgio. Ele que está na terceira posição deste concurso. Foi ali ajustando a fase final da sua corrida. Temos aqui também o professor António Bessel, que é realçar o treinador destes dois jovens atletas talentosos. Pedro Pires, 2003, Diogo Oliveira, 2001, ambos do escalão de sub-23. E, claramente, deverão ter pretensões de estar presentes no Campeonato da Europa de sub-23. 7 metros e 12. 7 metros e 12, a acrescentar passa mais para alguns. A segunda posição. É com um segundo salto superior ao André Pimenta. Pede o apoio público Ivo Tavares, vai liderando então com 7.39, 7.37 ao segundo ensaio, e este é o seu terceiro. Mais um bom salto aqui. Eu tenho ideia que este aqui parece maior, mas lá está, aqui o nosso ângulo já reparámos que também não é o melhor. Sim, por vezes falha. Vamos, já lá voltaremos ao salto em comprimento com certeza. Vamos para esta grande final dos 60 metros barreiras masculinos. Na pista número 1 da Academia de Arcos Valdevez, Bruno Cunha. 8.58 recorde pessoal nas eliminatórias do dia de hoje. Na pista número 2 do CPT Sobral de Cera, David Neves. 8.52 de recorde pessoal no fim de semana transato na final de clubes. Na pista número 3 do Sport Lisboa Benfica, Edson Gomes. Também com recorde pessoal na presente temporada, 7 segundos e 89 centésimos. Na pista número 4, também do Sport Lisboa Benfica, Diogo Barrigana. Recorde pessoal na presente temporada no Carlos Amor com 8 segundos e 24 centésimos. Na pista número 5 do Sporting Clube de Portugal, Abdel Arrinaga. Bicampeão de Portugal em título, é ele que já tem a melhor marca nacional do ano com 7 segundos e 77 centésimos. Na pista número 6 estará ali ausente o Cicinho Ambriz. Não temos de facto informação do que se poderá ter passado com o Cicinho. Na pista número 7 do Sport Lisboa Benfica, André Rangel. A recorde pessoal aqui também nas eliminatórias já dos campeonatos de Portugal com 8 segundos e 39 centésimos. E na pista número 8 do Sporting Clube Portugal, Ivan Almeida. Ele que também já alcançou o recorde pessoal na presente temporada com 8 segundos e 37 centésimos. Portanto, aquilo que perspectivávamos, Sérgio, por ser uma luta a 3, passa então para uma luta a 2 entre Abdel Arrinaga e Edson Gomes. Deixa muito aberta a luta pela medalha de bronze. Para o terceiro lugar, exatamente. Ali algum favoritismo, talvez, para o André Rangel, Diogo Barrigana e Ivan Almeida, eles que têm alcançaram registros muito próximos, separados por 6 centésimos nas eliminatórias. Partida válida para esta grande final. Abdel Arrinaga na frente da primeira barreira. Duas barreiras já foram. E luta agora de Edson Gomes. Desequilibra-se ali na fase final. Vitória para Abdel Arrinaga. Exatamente, vitória para Abdel Arrinaga. O Edson Gomes estava a fazer uma grande recuperação. 7.83. Bate na última barreira. 7.83. Faz novamente uma boa marca. Edson Gomes ficou à beira do seu recorde pessoal. 7.90 com aquela batida forte. E Diogo Barrigana em cima do recorde pessoal para o bronze com 8 segundos e 26 centésimos. André Rangel, 8.33, novo recorde pessoal novamente.
Grande temporada também está a fazer André Rangel, 8.39 para Ivan Almeida, perto do seu recorde pessoal. 8.48, novo recorde pessoal novamente para Bruno Cunha, da Academia de Valdevez. E 8.69, David Neves, para a 7ª posição. Resultados então já finalizados nestes 60 metros de barreiras masculinos. Dentro de breves momentos iremos para a apresentação dos 60 metros de barreiras femininos. Antes disso, vamos a mais uma cerimónia protocolar, a primeira do dia de hoje, a dos 200 metros para o género masculino. Entregam e presidem esta cerimónia António Reis e Paulo Bernardo. António Reis, presidente da Associação Distrital de Atletismo de Leiria, e Paulo Bernardo, vice-presidente da Federação Portuguesa de Atletismo. Na terceira posição, com 22 segundos e 32 centésimos, é do Sporting Clube Portugal, é Rui Corvelo. Na segunda posição, 22 segundos e 16 centésimos, é do Sporting Clube de Braga, é Gabriel Maia. E para subir ao lugar mais alto deste pódio, é da Associação Jardim da Serra, 21 segundos e 48 centésimos, é Delvis Santos. Delvis Santos, que alcança então o seu primeiro título na pista coberta nesta distância. Escreve o seu nome na lista dos vencedores. Entretanto, vimos do lado esquerdo da imagem este salto do Diogo Oliveira, 6,81 m. O Diogo continua aqui na 6ª posição do concurso. Concurso este que já viu André Rangel saltar acima dos 7 metros, 7 metros e 3 para este atleta do Sport Lisboa Benfica. Vai-se preparando o Walter Pinto também para o seu terceiro ensaio. Novamente a aproximar aqui a linha dos 7 metros. Metros e 92, este terceiro ensaio do Walter Pinto, a melhorar aqui alguns centímetros. Continua na 7ª posição do concurso. Terceiro ensaio também para Tomás Diniz, aqui bem próximo da linha dos 7 metros.
sei, terá sido nulo para o Tomás Diniz, pormenor aqui do replay. Preparação também de André Pimenta. Ele que desceu então à terceira posição. Vai pedindo aqui também apoio ao público, André Pimenta. André Pimenta vai então estando para já provisoriamente no terceiro lugar. Parece-nos salto válido para o atleta leonino. Vai recolhendo aqui também algumas orientações da sua técnica, Kátia Ferreira. Enquanto aguardamos a medição deste salto, dentro de breves momentos iremos passar à apresentação então dos 60 metros barreiras femininos, aquela que é a final. 7 metros e 10 para o André Pimenta. Ele que irá voltar para a segunda posição, com essa particularidade do segundo melhor ensaio. Avançamos mesmo para essa finalíssima dos 60 metros barreiras femininos. Na pista número 1, da Juventude Operária de Monte Abrão, Maria Pedro. Recorde pessoal nas eliminatórias com 8 segundos e 89 centésimos. Na pista número 2, da Academia Arcos Valdevez, Celina Peneda. Recorde pessoal também nas eliminatórias, 9 segundos e 2 centésimos. Na pista número 3 do Clube Futebol Oliveira de Douro, Vera Monteiro. Recorde pessoal já na presente temporada com 8 segundos e 67 centésimos, 8,75 na eliminatória. Na pista número 4 do Sporting Clube Portugal, Olímpia Barbosa. Campeã de Portugal em título, ela que tem como melhor 8,20 na presente temporada, 8 segundos e 21 centésimos. Na pista número 5 da Associação Água de Pena é Maria Santos. Recorde pessoal na presente temporada, no fim de semana atrasado, com 8 segundos e 65 centésimos. Na pista número 6 do Maia Atlético Clube, Melissa Sereno. Recorde pessoal na presente temporada, 8 segundos e 52 centésimos. Na pista número 7 da Associação Jardim da Serra, Bárbara Silva. Ela tem recorde pessoal de 8 segundos e 78 centésimos, na presente temporada já 8 segundos e 79 centésimos, ou 1 centésimo apenas do seu melhor. E na pista número 8 da Juventude Vitigalense, Raquel Lourenço. Ela que tem 8,64 de recorde pessoal, na presente temporada 8,75, aliás foi a marca que conseguiu na final clubes do fim de semana transato. Um elenco aqui também muito jovem, Sérgio, com algumas ausências também aqui nas barreiras. Já tínhamos notado também essas ausências nas barreiras masculinas, infelizmente, mas os intervenientes que estiveram presentes no masculino deram muito boa conta do recado e temos a certeza que estas atletas irão também dar muito boa conta de si. Últimos momentos de preparação antes da partida, relembramos, pista número 4, Olímpia Barbosa. Partida válida para mais uma final, Olímpia Barbosa está já na frente da corrida, vai abrindo metros, Melissa Sereno vai ficando na segunda posição e vitória para Olímpia Barbosa. Exatamente, vamos aguardar pelo tempo oficial da atleta leonina.
8-16, novo recorde pessoal, grande marca, igual a recorde dos campeonatos e com 40 pontos pode fazer aqui também um salto importante para a ida ao Campeonato da Europa, visivelmente também emocionada a atleta Olímpia Barbosa. 8.59, Melissa Sereno para a medalha de prata, grande temporada também desta jovem atleta, nascida apenas em 2005, e Raquel Lourenço com 8.64, melhor temporada a surpreender Vera Monteiro e Maria Santos para o lugar mais baixo do pódio também. Veja-se a emoção aqui também estampada na cara das atletas, é sempre também muito emocionante de ver isto. Deixa-me já agora também dizer-te, recorde pessoal para a Maria Pedro com 8 segundos e 80 centésimos. Dar nota também, Sérgio, que a Olímpia Barbosa há muito que vem seguindo e perseguindo os recordes de Portugal de Isabela Brandes, que são cifrados de 8.08 no indoor e 13.14 no outdoor, e cada vez vai-se aproximando mais. Vamos a mais uma cerimónia protocolar, é ela dos 200 metros femininos. Presidem novamente Paulo Bernardo e António Reis na terceira posição, com 25 segundos 91 centésimos do Clube Sport Marítimo, Patrícia Alminhas. Na segunda posição, com 25 segundos e 58 centésimos, é do Sporting Clube Portugal, Lourdes Oliveira. E no lugar mais alto do pódio, primeira vez campeã de Portugal, 25 segundos e 5 centésimos do Grupo Desportivo do Estreito, Inês Cruz. Foram estas então as medalhadas da prova dos 200 metros femininos. Vamos, Alexandre, dentro de breves momentos também conseguir falar um pouco com a Olímpia Barbosa, entrevista trazida também até nós por António Pedro Rocha na pista. Ser mais uma vez coroada com o título máximo? Eu estou sem dúvida muito, muito feliz por ter conquistado mais um campeonato, mas mais importante que ter sido campeã nacional foi mesmo o recorde pessoal, que já ando a perseguir a marca desde o início da época, não é? Infelizmente não é o suficiente para chegar aos campeonatos da Europa, mas fico muito contente por ter terminado assim este campeonato. Olímpia, atleta de 60 metros barreiras, bombeira profissional, uma vida certamente recheada de histórias para contar. Como é que se consegue tanta motivação e também que mensagem que transmites aos mais jovens para os desafios que se seguem, que é a alta competição? Eu podia dizer que o facto de ser bombeira também me ajudou imenso a ter força e garra para conseguir alcançar os meus objetivos. Ambas as carreiras complementam-se, dão força uma à outra. E um conselho para os mais jovens é nunca desistir e manter a persistência, que um dia seremos todos recompensados. Muito obrigado, Olímpia Barbosa, ela então que conquistou o recorde pessoal nesta tarde, um recorde pessoal que já perdurava há praticamente 4 anos e consagrou-se como pentacampeã de Portugal. Deixa-me também agora recapitular que a Olímpia Barbosa, com estes 8.16, iguala o recorde dos campeonatos, que era pertença de Eva Vital, com 8.16 de 2014. Pelas minhas contas, Sérgio, quem me conhece sabe que eu
sou maluco por contas e por estatística. Estive aqui a fazer umas continhas e a Olímpia Barbosa estava em 42ª no Road to Istambul, com esta pontuação, com este resultado 8-6 e a pontuação de ser campeã de Portugal pista coberta de 40 pontos, ela vai subir para a 35ª posição, 1.161 pontos, e está neste momento a 3 lugares da cota dos 32 para os 60 metros barreiras. Ela teria que ter a sorte de que 3 atletas declinassem a sua participação no Campeonato da Europa. É um pouco difícil que isso aconteça, é verdade, mas a esperança é sempre a última a morrer. Vamos aguardar, até dia 22 ainda é possível. Sim, e terá sempre que esperar que alguma dessas atletas também não tenha melhorado ou produzido melhoria na sua média. Isso, tens toda a razão, eu só estou a olhar aqui para os resultados da Olímpia e para além de estar a acontecer os campeonatos de Portugal em pista coberta, estão a acontecer os campeonatos nacionais dos mais variados dezenas de países. Entretanto, deixar então a nota para o terceiro recorde dos campeonatos nestes campeonatos de Portugal, que têm sido extremamente produtivos nesse quesito. Vamos ficar aqui com mais um ensaio do Diogo Oliveira no salto em comprimento. Mais um ensaio aqui acima dos 7 metros e agora parece ser válido. Este concurso que, ao que estávamos a lançar, foi ali um salto milimétrico. Poderia ser bastante aberto aqui na luta pelas medalhas e até pela vitória. E está com certeza a selo. Vamos, já tínhamos, portanto, 4 atletas acima de 7 metros e eu penso que agora com o Diogo Oliveira vamos passar para 5. Caso se confirme este salto acima dos 7 metros, que me pareceu, sinceramente. Não sei se ficaste com a mesma ideia, Sérgio. Sim, de facto parece acima dos 7 metros, pequeno compasso aqui, e olha, 7 metros e 13, passa para a segunda posição. Segunda posição. De sétimo passa para a segunda, veja-se o quão próximos estão os atletas. Ora, vamos agora ficar com o Walter Pinto, que desceu então do 6º para o 7º lugar, depois deste 7-13 do Diogo Oliveira. Mais um bom salto aqui do Walter Pinto, perto novamente dos 7 metros. Penso que ainda não terá sido suficiente para passar esta barreira. Dar apenas aqui nota, Sérgio, que no salto com vara feminina a fasquia está colocada a 3,15 metros. Já transpuseram esta fasquia 4 atletas: a Joana Barreto, do Sporting, a Sofia Carneiro, do Maia, a Sara Pereira, do Jardim da Serra, e a Bruna Santos, da Juventude Vidigalense. Ainda a lutar para transpor esta fasquia, temos a Marta Semblante também do Sporting, a Tânia António do Grecas Vagos, a Benedita Amorim da Academia de Valdevez e a Filipa Diniz do Juventude de Vidigalense. 6,93 metros para o Walter Pinto. Ele que melhora então assim 1 centímetro, não suficiente para subir uma posição. Próximo a saltar, Tomás Diniz. Mais um ensaio aqui a rondar os 7 metros, mais um ensaio no Mas para foi o Tomás novo, Diniz. Para o Tomás, exato.
seguimos para o quarto ensaio de André Rangel. 7,3 metros ao terceiro ensaio. Recorde pessoal nos 60 metros barreiras. E veremos o que pode fazer aqui neste concurso. Recorde pessoal aqui no salto em comprimento de 7,28 metros. É datado já de alguns anos esta parte mesmo. Ele antes tinha o comprimento como a sua prova primordial. Vem agora fazendo também provas combinadas. Era um bom salto aqui do André Rangel. Ele tem um salto bonito em extensão. Faz agora aqui então um salto nulo. Portanto, vamos para Pedro Pires, do Grecas Vagos. Está na quarta posição, com a mesma marca que o terceiro classificado. Menos um centímetro que o segundo. Bom salto. Mais um ensaio aqui acima dos 7 metros. Bem acima dos 7 metros. Parece-nos satisfeito. Parece-nos satisfeito aqui o Pedro. É um atleta muito expressivo também. Muito talentoso, muito rápido. Curiosidade aqui, Diogo Oliveira ali a juntar-se também ao conselho técnico. Com António Bessa, e é de facto aqui um trabalho de equipa entre colegas de treino, treinador. 7,21 metros para o Pedro Pires. Passa novamente para o lugar que, onde ele já lá tinha estado, para o segundo, e outro atleta que poderá passar para esse segundo lugar é este que está aqui nas imagens, ou até mesmo para o primeiro, o André Pimenta. Então sempre este apoio do seu clube de formação, Juventude Vidigalense. Vimos ali vários dos seus antigos colegas de clube. Vamos ver se é salto válido isso, porque o salto parece longo. É ensaio nulo para André Pimenta. Por muito pouco. Exatamente, por muito pouco mesmo. E agora, para encerrarmos esta primeira ronda de ensaios, o líder do... Esta primeira ronda de... Da segunda parte. Da segunda parte, digamos assim. Portanto, esta quarta ronda, assim é que é correto dizer-se, de ensaios, o Ivo Tavares, do Sport Lisboa Benfica, ele que está na liderança do concurso. Entretanto, no salto com vara, a fasquia subiu para 3,30 metros, juntou-se às atletas que tinhas referido, Alexandre, a Filipa Diniz, também da Juventude Vidigalense. Seguem ainda aguardando para entrar no concurso a Raquel Marques, a Juliana Campos, a Marta Onof e a Cátia Pereira. Mais um ensaio acima dos 7 metros para o Ivo Tavares.
guardaremos também a medição deste ensaio para perceber se poderá ter melhorado. Metros e 22 para o Ivo Tavares. Para já, Sérgio, qualquer um destes ensaios do Ivo lhe dariam para liderar o concurso. Mas ainda faltam duas rondas de saltos, portanto, tudo ainda em aberto. E dá de facto a sensação que qualquer um destes atletas, até o André Rangel ou o Tomás Diniz, poderão ameaçar aqui esta liderança do Ivo Tavares. Por isso, como tínhamos lançado concurso bastante aberto, está a entregar. Próximo a saltar, Lenino Cunha, ele compete aqui na vertente do desporto adaptado. metros e 78 ao seu primeiro ensaio, ensaio nulo ao seu quinto, ele que abre então esta quinta ronda de ensaios. E Alexandre, vamos avançar para um daqueles concursos que tinha ponto de interesse para o Road to Istambul. Vamos para o lançamento do peso masculino. Do Sporting Clube Portugal, Daniel Santiago. Ele foi terceiro classificado neste campeonato em 2022. Recorde pessoal acima dos 17 metros. Do Clube Campismo São João da Madeira, Filipe Vitali Silva. Atleta mais experiente no lançamento do disco, mas a fazer uma incursão ao peso. Do Sporting Clube Portugal, Abdel Rahman Mahmoud. Recorde pessoal acima dos 21 metros. Da Casa do Benfica de Faro, Ricardo Varela. Recorde pessoal acima também dos 15 metros. Da Juventude Vidigalense, Tomás Rodrigues. Outro atleta com recorde pessoal acima dos 15 metros. Do Sport Lisboa Benfica, Francisco Belo. Exatamente, ele que já foi quarto no Campeonato da Europa de pista coberta. E do Sporting Clube Portugal, Romano Cocosco. Recorde pessoal 21 metros e 66 centímetros alcançados há uma semana atrás para vencer os campeonatos nacionais de clubes, com a conquista dos 8 pontos para o clube da segunda circular. E Alexandre, a título informativo, marca direta de qualificação para o Campeonato da Europa, 21 metros e 20. E 20 centímetros, exatamente. Seria o acabar da história para Francisco Belo e iniciar outra história nesse Campeonato da Europa. Veremos se poderá encontrar aqui um lançamento que, diga-se de passagem, seria um lançamento para ameaçar o recorde nacional indoor. Exatamente, seria ouro sobre azul. Vamos então para a abertura deste concurso com o lançamento de Daniel Santiago. Lançamento aqui já na casa, parece-me, ou muito perto dos 16 metros. Mesmo ali entre as linhas dos 15 e dos 17 metros. Penso que terá sido 16 metros certinhos para o Daniel Santiago. Vamos então para o ensaio de Filipe Vitali Silva. E o ensaio menos bem conseguido por parte deste especialista do lançamento do disco. Recorde pessoal acima dos 59 metros. Vem aqui também ao concurso do lançamento do peso. Ensaio prontamente anulado por Filipe Vitali Silva. Vamos para mais uma cerimónia protocolar de entrega de medalhas, novamente presididas por Paulo Bernardo e António Reis. Na terceira posição, com 8 segundos 26 centésimos, é do Sport Lisboa e Benfica, é Diogo Barrigana. Na segunda posição, com 7 segundos 90 centésimos, apenas a 1 centésimo do seu recorde pessoal, é do Sport Lisboa e Benfica, é Edson Gomes.
E no lugar mais alto deste pódio, 3 títulos consecutivos, 7 segundos e 83 centésimos, é do Sporting Clube Portugal, Abdel Larrinaga. Encontrado então mais um pódio e voltamos rapidamente para o concurso de salto em comprimento, que dentro de breves instantes estará em momentos decisivos. Ficamos aqui com o ensaio de Walter Pinto. Ensaio nulo para Walter Pinto. Um último ensaio para este atleta agora da formação de Coimbra. Ensaio de abertura de concurso para Francisco Belo. Prepara-se então um atleta benfiquista para o seu, para a abertura do seu concurso, ali perto já dos 19 metros. Quanto temos também já na imagem, ora, 18 metros e 58 centímetros, e quanto temos também já na imagem, o Roman Kokoschko, atleta ucraniano, que estará também no Campeonato da Europa em representação do seu país. E já bem ali, acima dos 19 metros, Sérgio. Sim, mais um excelente arremesso de Roman Kokoschko, ele que subiu então à terceira posição do ranking mundial, segunda posição do ranking europeu, e estará em modo de preparação para aquilo que pode ser também um excelente campeonato para este atleta ucraniano. 20 metros e 14. Voltamos novamente a Daniel Santiago, está na terceira posição ao final da primeira ronda de ensaios. Mais perto agora dos 17 metros para o Daniel Santiago, terá aumentado então alguns centímetros à sua conta pessoal. Metros e 40 para o Daniel Santiago. Filipe Vital e Silva para o seu segundo ensaio. Enquanto vamos rapidamente para Pedro Pires no salto em comprimento. Mais um ensaio ali na faixa dos 7 metros. Parece não poder melhorar aquela marca dos 7 metros e 21. Ficar aqui bastante aquém da tábua de chamada, o Pedro Pires. Metros e 99, apenas 1 centímetro dessa faixa, e
excelente concurso aqui do Pedro Pires, com já 3 ensaios acima dos 7 metros. Com 2 ensaios acima dos 7 metros está André Pimenta. Sérgio, este concurso do comprimento masculino começa cada vez a aproximar-se mais da sua fase decisiva. Ainda temos, eu diria que tudo em aberto, até para a vitória. Veja, 7.39, 7.21, 7.13, 7.12, 7.03, mesmo com o Tomás Diniz, Walter Pinto, a mostrarem que podem ultrapassar em qualquer ensaio os 7 metros. Ora, salto parece-me que agora válido para André Pimenta. Vamos aguardar pelo resultado oficial. Aqui um ligeiro compasso de espera. Temos tido sempre demoras algo prolongadas aqui neste sistema, 7 metros e 2 centímetros. Ora, e vamos fechar então esta penúltima ronda de saltos com o Ivo Tavares, o líder deste concurso, 7.39, 7.37, nulo e 7.22. Parece-me um bom salto este aqui, Sérgio. Bom ensaio do Ivo Tavares. Ele que pareceu praticamente não tocar ali na tábua de chamada. Ainda apanhou bem a tábua. Parece também receber aqui alguns 7,34 metros, receber aqui algumas indicações também de António Bessa. É provavelmente devido à ausência do professor Filipe. E Alexandre, vamos para mais uma corrida, 4 voltas à pista. Exatamente, aqui, 800 metros masculinos, vamos à primeira de duas. Primeira séries. De duas. Na pista número 6 da Casa do Benfica de Faro, Gonçalo Casemiro. 1,52,65, marca de entrada, o atleta da Casa do Benfica de Faro. No Clube Futebol Oliveira de Douro, Sandro Baeça, atleta paralímpico também, treinado por Rui Pedro Pinto. Na pista número 4 do Grecas Vagos, Filipe Rosa. Esteve bem no fim de semana transato pelo Grecas Vagos, nesta distância. Na pista número 3 do Núcleo Oeiras, Tiago Sabino. Esteve muito bem ontem para um novo recorde pessoal abaixo dos 3,47 nos 1.500 metros. Na pista número 2 da Associação Jardim da Serra, Eduardo Pestana. Quinto ontem com 3,51 nos 1.500 metros. E na pista número 1 da Casa do Benfica de Faro, Adiven Lopes. Ele que ontem participou na metade da distância de que se apresenta aqui hoje, esta que é aquela que lhe assenta melhor, diria. Partida válida então para esta primeira série dos 800 metros masculinos. Será porventura, Sérgio, uma série que vai ser corrida rápida, porque sem dúvida poderá ser daqui também algum medalhado ou até mesmo um campeão. Já aconteceu em competições anteriores, porque por vezes os melhores atletas vão na série mais forte e ficam a marcar-se durante algum tempo.
e depois isso leva a que sejam surpreendidos. Aconteceu na época passada, se te recordas, saiu o terceiro classificado também da primeira série. Da primeira série, exatamente. Ora, vamos então aqui só dar algumas notas destes 800 metros masculinos. Portanto, tricampeão de Portugal em título, José Carlos Pinto, ele que venceu então em 2020, 21 e 22. Recorde dos campeonatos é 1:48:53 e pertence a Rui Silva, datados de 2001. Os atletas com o maior número de títulos nesta disciplina são António Abrantes e Tiago Rodrigues, ambos atletas com 4 títulos. Portanto, José Carlos Pinto, se vencer este ano, irá igualar o António Abrantes e o Tiago Rodrigues como os 3 atletas mais titulados desta disciplina. Despesas da corrida completamente carregadas pelo Tiago Sabino. Ele está em excelentemente forma, tem estado muito bem, tanto no corta-mato, na estafeta, como depois, agora nestes campeonatos de Portugal. Ele que ainda é atleta de sub-23, é nascido em 2001 e terá certamente, Sérgio, como pretensão, a presença no Campeonato da Europa de sub-23 ao ar livre, que será em Espoo, perto de Helsinki, na Finlândia. Entrada já para os últimos 100 metros, Sérgio. Sim, Tiago Sabino tem aqui uma pequena vantagem de 3, 4 metros a gerir para Gonçalo Casemiro, investida também de Filipe Rosa aqui na fase final, mas a vitória vai sair para Tiago Sabino. Ali em cima do 1:52, vamos aguardar para ter tempos oficiais. Poderá ter saído aqui um recorde para o Tiago. Mais um, sumaria então assim um fim de semana espetacular. Ele foi mesmo bronze ontem. Olha, 1:52:21, bom recorde pessoal para o Tiago Sabino, em pista coberta. Ele mostrou-se aqui também satisfeito, treinado por Paulo Dias. Adivan Lopes, 1:53:22, conseguiu suplantar Gonçalo Casemiro, seu colega de equipa. Aqui está o Gonçalo com 1:53:24, ficaram separados apenas por 2 centésimos. Mostra aqui alguma profundidade a Casa Benfica de Faro para as distâncias de meio fundo curto. Filipe Rosa, 1:53:43, na 4ª posição. Portanto, estes são os 3 tempos a bater, Sérgio, para a série que virá de seguida. Sim, e víamos ali por menor da realização, passagem ao meio da prova 55 segundos, finalização depois em 1:52. Esta prova que tem na sua segunda série, digamos assim, o campeão em título, José Carlos Pinto, e tem também um dos atletas que esteve em grande evidência também no fim de semana transato, Mauro Pereira, que serão acompanhados também por talentos jovens. Com o Rodrigo Lima e o David Garcia também a entrarem. Exatamente. Nesta... Ora, vamos, último ensaio nos lugares de pódios, comprimento masculino. Salto aqui do Diogo Oliveira, terá então que aguardar. Aliás, eu vou aqui tentar já perceber, exatamente, ele terá que aguardar, porque ele passou para o terceiro lugar já na segunda parte do concurso, ou seja, já nos últimos 3 ensaios. Então ele agora terá que aguardar, Sérgio, para perceber se será ultrapassado pelos atletas que seguem. Grande lançamento aqui do Roman Kokosh, mais uma vez bem acima dos 20 metros, ele que já fez 21:42 ao segundo ensaio, está numa forma incrível aqui o Roman Kokosh. Francisco Belo, 19:03 para o segundo lugar do concurso e para a liderança do concurso para a medalha de ouro dos campeonatos de Portugal. Concurso sólido para Daniel Santiago, 16 metros, 16:40 e 16:28. Filipe Vital e Silva, com 15 metros e 4 centímetros, está neste momento no lugar mais baixo do pódio. Este ensaio que víamos do Romano Kokosh, que era o seu terceiro, 20 metros e 44. Vai intensificando aqui a sua preparação também Marta Onofre, a atleta que vamos vendo ali com equipamento de negro do lado esquerdo, uma vez que o salto com vara feminino está neste momento também a decorrer. Bom ensaio para o Walter Pinto. Exatamente. Ali na vara feminina, a fasquia está a 3,45 metros, passou logo ao primeiro ensaio, Cátia Pereira, do Atlético da Póvoa.
Vamos então, Sérgio, àquela que é a segunda série, a série com os atletas mais cotados para a vitória destes 800 metros masculinos. Na pista número 6 do Sporting Clube Portugal, Mauro Pereira. 1:49:25, recorde pessoal há uma semana. Na pista número 5 do Sport Lisboa e Benfica, José Carlos Pinto. 1:46:61 de ar livre, 1:49:01 no fim de semana passado, ele que fez em contrarrelógio um grande recorde pessoal. Na pista número 4 do Feirense, Nuno Alves. 1:50:68 recorde pessoal no ar livre de 2022, atleta muito jovem, no escalão sub-23. Na pista número 3 do Sporting Clube Portugal, David Garcia. Ele que também tem 1:50:22 do ar livre e na presente temporada já concluiu 1:51. Na pista número 2 do Clube Campismo São João da Madeira, António Moura. Já venceu medalhas em campeonatos de Portugal e tem 1:51 de recorde pessoal. E na pista número 1 do Sporting Clube Portugal, Rodrigo Lima. Rodrigo Lima correu, quando o Mauro se estreou nos 800 metros, 1:51:62 para recorde pessoal absoluto, tanto de pista coberta como, aliás, de pista coberta só, de ar livre tem um pouquinho melhor. Disse correto, não disse certo? Sim, sim. 1:51:20 é o recorde absoluto do Rodrigo Lima. De ar livre, exatamente. Saiu agora já muito bem aqui Mauro Pereira, ele que vem então para a frente. Segundo é aquilo que temos indicações que recolhemos dos atletas, é uma prova lançada por José Carlos Pinto e por Mauro Pereira. Eles combinaram então, e é assim, é desta forma também que se tenta fazer os melhores resultados. Mauro irá puxar os primeiros 300 metros para depois José Carlos Pinto assumir as despesas na parte final da corrida. Passaram rapidíssimos aos primeiros 200 metros, 25:75. Isto é um ritmo que não é muito, muito difícil para o Mauro Pereira. Ele tem 47 aos 400 já corridos na presente temporada e vamos ver agora como é que se irão comportar então o José Carlos Pinto e o Mauro Pereira, e depois será, acredito eu, Sérgio, entre eles os dois para a vitória. Atenção depois ao que pode fazer ali António Moura e David Garcia também na luta pelos lugares de pódio. Passagem aqui a 52 segundos aos 400 metros. O José Carlos Pinto consegue aqui já um espaçozinho de 1,02 m. Vamos ver se o Mauro consegue ainda seguir perto ali do José Carlos Pinto. E esta é uma prova que poderá trazer benefícios também para os atletas ali mais atrás. Exatamente. E o António Moura vai seguindo. Entrada para os últimos 200 metros, Sérgio. É 1 minuto e 19 segundos. Vão mantendo aqui ligeiramente acima um pouco esta volta, mas vai fugindo agora o Zé Carlos Pinto. O Mauro Pereira vai sofrendo ali na segunda posição. David Garcia vai aproximando também o seu colega de equipa. A entrada para a reta da meta vem muito bem o Zé Carlos Pinto. E vamos ver agora aqui na luta pelo segundo lugar entre o Mauro Pereira e o David Garcia, mas vamos ver este registro, e é 1:47:08, tempo oficioso. Terá corrido ali em cima de 1:49, novamente também o Mauro Pereira, e terá feito recorde pessoal o José Carlos Pinto. 1:47:97, grande resultado para José Carlos Pinto. Deixa-me aqui já fazer mais umas continhas, Sérgio. Sim, momento bonito este também. Exatamente. O Mauro Pereira terá ficado 1:49:67, mais uma excelente corrida para o Mauro Pereira. Está em grande forma, e o David Garcia terá feito ali em cima de 1:50. 1:50:01, muito, muito perto de baixar de 1:50. Recorde pessoal também absoluto para o David Garcia. Exatamente, grande corrida aqui. E mais uma vez, Sérgio, os atletas portugueses juntos a mostrarem que é possível correr rápido em Portugal. Nuno Alves com 1:52:63, vê, por favor, se será muito perto do recorde pessoal dele, de pista coberta também. E António Moura com 1:52:98, foi uma excelente corrida. Possivelmente o Mauro Pereira a acusar aqui um bocadinho aqueles primeiros 200 metros muito rápidos para ele. Mas depois a saber sofrer para correr novamente em 1:49. Vamos ter atletas de 800 metros para o ar livre, Sérgio. Sim, o Mauro que tem vindo a rodar nesta distância agora mais recentemente, e essa capacidade de sofrer não é propriamente uma capacidade que se tenha ou se saiba fazer. Vai-se aprendendo com o tempo, e o Mauro está a mostrar aqui que poderá ser um atleta perigoso também na época ao ar livre. E olha, grande ensaio do Pedro Pires. Grande ensaio mesmo. Vamos aguardar. Enquanto isso, deixa-me dar aqui algumas notas estatísticas. Sabes que eu adoro isto, Sérgio. Claro. Ora, 1:47:84, foi isso? Agora não decorei.
de cabeça, mas se me puderes relembrar... 1.47.97. 1.47.97, quarta melhor marca de sempre, atrás apenas de Rui Silva, João Pires e Isaac Nader. E deixa-me aqui ver também... é recorde dos campeonatos para o Zé Carlos Pinto. Exatamente, passa era então o Rui Silva. Rui Silva, exatamente, tínhamos lançado essa nota, 1.48.53, recorde dos Olha, campeonatos. Olha, 7.34 para o Pedro Pires. 7.34, novo recorde pessoal e ficou tão perto da vitória também. Fica apenas a 5 centímetros. Para já consolida-se perfeitamente no segundo lugar, vamos ver. Posição. E se há alguém que pode dar a volta a esta situação é o atleta que também está nas imagens. Sim, o André Pimenta é o penúltimo a saltar. O último será o líder do concurso, Ivo Tavares. Ele que precisa aqui de melhorar esta marca em pelo menos 1 centímetro. O André Pimenta para saltar para a terceira posição. Ele que mostrou já por várias ocasiões que poderá ameaçar essas marcas, especialmente naquele quarto ensaio nulo. Aqui vai então André Pimenta para o seu sexto e último ensaio. Salto válido será? Vamos aguardar. Ele vai já agradecendo também ao público. Parece-me exatamente o juiz entra ali então com um medidor. Ele teve que ajustar um bocadinho ali na parte final. Reparei agora que ele até olhou para a tábua quando estava no momento da chamada. Não sei se conseguiste descortinar isso, Sérgio. Sim, mas mais um bom ensaio do André Pimenta, é um bom concurso, 3 ensaios acima dos 7 metros, este ensaio parece também ser acima dos 7 metros, 7 metros e 4, e o André Pimenta vai ficar na 4ª posição, mas um excelente concurso, muito... numa fase inicial também da sua preparação, adivinho eu, sim, o André daqui Pimenta. Sim, com... agora mais 2 semanas para os Nacionais de Sub-23, sim. Certo. Ora, e mais um concurso que poderá ter também boas perspectivas à altura masculina. Vamos dentro de breves momentos passar para a apresentação então dessa disciplina. Antes disso, Alexandre, vamos para a vertente feminina dos 800 metros. Mais uma prova de muito interesse e logo depois de termos tido connosco ontem uma das boas intervenientes desta prova. Do Sporting Clube de Braga, Mara Rodrigues. Do Grecas Vagos, Vera Lima. Do Boa Vista Futebol Clube, Ana Costa. Do Sport Lisboa e Benfica, Yaros e Alice Ovetska. Da Juventude Vidigalense, Sofia Duarte. Em excelente plano no fim de semana passado no Campeonato Nacional de Clubes. Do Sport Lisboa e Benfica, Camila Gomes. Do Grupo Desportivo de Estreito, Francisca Cantante. Do Sporting Clube Portugal, Marta Castro. Também do Sporting Clube Portugal, Rita Figueiredo. E por fim, a campeã nacional em título é do Sporting Clube Portugal, é Patrícia Silva. E nesta prova dos 800 metros teremos as 3 atletas que ficaram na primeira, segunda e terceira posições da época transata. São elas a Francisca Cantante, é vice-campeã em título, e a Camila Gomes, terceira classificada. Para já temos primeira forma, estavam ali alguns nervos, portanto as atletas estavam-se a mexer na posição aos seus lugares. Agora sim, partida válida, para as 4 voltas à pista. Exatamente, para já muita confusão aqui na partida aí. Como tínhamos dito ontem, Sérgio, a fazer e valer a sua palavra, Patrícia Silva sai que nem um tiro para a frente, com a Francisca Cantante logo ali colada na segunda posição. Só a título curiosidade, a atleta com maior número de títulos nesta disciplina é a Sandra Teixeira, com 7 títulos de campeã de Portugal. Passagem aqui aos 200 metros em cima dos 30 segundos. Exatamente, uma passagem muito interessante. E pelotão completamente alongado. Aqui, com o trabalho da Patrícia. Ana Costa ali no terceiro lugar. A Iária, atleta do Sport Lisboa Benfica, ucraniana, especialista em 400 metros de barreiras, tem também uma marca muito interessante aos 800, 2.07. A colar agora ali a Francisca Cantante.
passa em cima dos 61 segundos, a Patrícia Silva. Francisca Cantante ainda vai estando ali, mais ou menos em contactos visuais com a Patrícia Silva. Entrada já aqui para os últimos 300 metros. Parece ainda vir com ritmo vivo. Exatamente, para os últimos 200 metros. Entrada aqui a 1 minuto 33 segundos. Vamos ver se ela consegue fazer ali a rondar os 31, 32 segundos. Se conseguir, poderá fazer ali uma marca em cima dos 2.4, 2.5. Recorde dos campeonatos é 2.01.73 de Carla Sacramento, datados de 1993. Já dentro dos últimos 60 metros, a Patrícia Silva. Últimos metros então para esta vitória confirmada para a Patrícia Silva. E olha o tempo. É em cima dos 2.5, pareceu-me. Segunda posição terá ficado ali para a Francisca Cantante. Confesso que para a terceira posição não consegui descortinar. Penso quem terá que terá sido a atleta jovem ucraniana do Sport Lisboa. Ora, 2.6.06 para a Patrícia Silva, segundo título de campeã de Portugal de 800 metros femininos. Minutos 7 segundos e 78 centésimos para a Francisca Cantante. É muito perto do seu recorde pessoal. E depois a terceira posição confirmada para a Yaros e a Alissa Ovetska, a atleta jovem ucraniana do Sport Lisboa e Benfica, 2 minutos 9 segundos e 43 E grande centésimos. Recorde pessoal para a Sofia Duarte com 2.09.95, esta atleta também muito jovem, sub-23, treinada pelo João Bernardo. Ela tinha conquista batido por larga então margem. Exatamente. Aliás, até a Vera Lima pareceu-me também ter feito abaixo dos 2.10. Vamos aguardar, pareceu-me, e a confirmar se é um grande registro da Vera Lima. Ela tinha 2.14.00. Aguardamos também. Aliás, 2.12. Acesso a esses resultados. Relembramos que poderá também ter acesso a todos estes resultados na plataforma fpacompetições.pt. Escolher apenas o separador para estes campeonatos de Portugal em pista coberta. Sim. 2 minutos, 13 segundos e 64 centésimos foi a marca da Vera Lima, Alexandre. Vamos para mais uma apresentação, concurso do salto em altura masculino. Do Grecas Vagos é Pedro Correia. Recorde pessoal esta temporada 1,95 m. Do Maia Atlético Clube também recorde pessoal esta temporada 1,92 m, Rui Vilas Boas. Da Associação Jardim da Serra, Nelson Pinto. Recorde pessoal 2,13 m. Do Sporting Clube Portugal, Gonçalo Cardoso. Do Sporting Clube de Braga, Francisco Barreto, vice-campeão nacional em título, 2,15 m de recorde pessoal outdoor. Do Sport Lisboa e Benfica, Gerson Baldé, campeão nacional em título, recordista nacional sub-23 em pista coberta e ao ar livre. Do Atlético Clube da Póvoa de Varzim, Gonçalo Veloso, recorde pessoal acima dos 2,10 m. E do Sporting Clube Portugal, Bodan Zmivinski, este atleta também jovem ucraniano, orientado por Roman Gyuli, recorde pessoal acima dos 2,15 m, um atleta ainda sub-20 que vem treinando e competindo também aqui em solo nacional, que aumenta consideravelmente o nível desta final do salto em altura. Veremos se poderão ser produzidos aqui resultados de melhor valia, digamos assim, do que vimos na final do Campeonato Nacional de Clubes, que teve também essa presença de Andriy Protsenko. Fase final do concurso do lançamento do peso com o ensaio de Tomás Rodrigues. Novamente acima dos 15 metros, mas ensaio nulo. Irá finalizar na quarta posição do concurso. Esta posição que lhe dá a terceira, a medalha de bronze, aliás. Música.
Entretanto, aqui no concurso do salto com vara, fasquia colocada a 3,65 m, estão em concurso a Sara Pereira, a Cátia Pereira, a Raquel Marques e a Juliana Campos e a Marta Onofre, estas duas últimas que ainda não iniciaram os seus concursos. Aliás, temos mesmo a abertura do concurso de Marta Onofre. Aqui vai então a Marta Onofre para a sua abertura de concurso, Entrada em concurso então da Marta Onofre sem problemas. E vamos então para o último ensaio de Francisco Belo. Já o lançamento de consagração, Sérgio. Sim, 19,31 m no seu quarto ensaio. Dar só nota aqui que nesta disciplina, o atleta com o maior número de títulos é Marco Fortes, conquistou por 13 vezes este título. Depois Fernando Alves com 11 vezes, Sankor Nodov com 5 títulos, aliás era ele o campeão em título, e depois vinha Francisco Belo com 3 títulos. Com esta vitória, Sérgio passa então a ter 4 títulos de campeão de Portugal de lançamento do peso em pista coberta. E vamos então para o último ensaio de Romano Cocosco, com mais um super concurso. E que grande arremesso, Alexandre, mais um ensaio ali a aproximar os 21 metros. Mais uma bomba incrível. Está numa a altura do pé, Sérgio, é incrível. Ele que estará, com certeza, em contenções para lugares de medalha nestes campeonatos da Europa. Sim, acredito que sim. Então fica o pódio fechado com Francisco Belo, ouro, Daniel Santiago, prata, a subir um lugar relativamente ao ano anterior, e depois para o Filipe Vital e Silva. O Tomás Rodrigues. Ultrapassou o Filipe Vital e Silva. Exatamente, para o bronze. No salto com vara feminino temos agora aqui imagens da Raquel Marques. Ela tinha feito um ensaio já válido a 3,55 e acompanha agora Cátia Pereira e Marta Onofre a 3,65. Temos já então três atletas a passar a 3,65. Quem ainda está a tentar passar estes 3,65 é a Sara Pereira, também do Jardim da Serra. Ela que passou 3,45, fez o nulo a 3,55, prescindiu, teve o nulo agora a 3,65. Vamos ver se tentará novamente os 3,65, aqui está ela nas imagens, e ao que tudo indica, irá tentar estes 3,65 novamente. Quem ainda não iniciou a sua participação, Sérgio, é a Juliana Campos, atleta brasileira da Juventude Operária de Montabrão, que compete como extra. Momento decisivo de concurso aqui para a campeã nacional em título, Sara Pereira, relembramos, atleta ainda sub-20, ela que venceu todas as competições na pista coberta na época transata. E depois venceu também o seu campeonato sub-20 e também o campeonato acima sub-23 na época ao ar livre. Aqui vai então a Sara Pereira. Ela, exatamente. E ensaio nulo. Infelizmente. E fim de concurso para a Sara Pereira. Um salto nulo a ficar na quarta posição. Poderá ainda, Sérgio, lutar pelos dois títulos que faltam ainda nesta época de inverno, portanto já no próximo fim de semana pelo título de campeã nacional de sub-20
e daqui por duas semanas, pelo título de campeã nacional sub-23, como referiste bem, fez o pleno na época 2022, foi uma época brilhante em termos de títulos, mas em termos de recorde pessoal ela já acrescentou alguns centímetros na presente temporada, importa também referir isso. Sim, ela bateu o seu recorde pessoal, salvo erro, na final de clubes. Na final de clubes, exatamente. 3,55 m. Ela tem mais 5 cm como recorde pessoal absoluto. No ar livre, exato. Temos praticamente também tudo a postos para depois efetuarmos a apresentação dos 3.000 m masculinos. Mais uma prova também muito aberta e de bom nível, onde iremos contar com um elenco de luxo, mas já lá iremos. Entretanto, mais um bom concurso da Cátia Pereira, Alexandre. Ela continua a voltar aqui aos palcos competitivos e tem melhorado consideravelmente a sua melhor marca da temporada, já a 3,75 m. A fasquia está colocada exatamente a essa fasquia e veremos se Cátia Pereira poderá também passar novamente essa fasquia. Temos então praticamente tudo a postos, Sérgio, para fazer a apresentação dos 3.000 m masculinos. Vamos então para a apresentação dessa prova das 15 voltas à pista. Aqui do lado direito da imagem do Centro de Atletismo de Ceia, Afonso Simão, do Fábio Oliveira, do Sporting Clube Benfica, Luís Oliveira, do Sporting Clube Braga, Francisco Rodrigues, também do Sporting Clube Benfica, João Amaro, do Sporting Clube Braga, Diogo Rosário, Bernardo Rocha, do Sport Comércio e Salgueiros, Hugo Rocha, do Estreito, do Sporting Clube Benfica, Pedro Amaro e Edson Barros, do Centro de Atletismo de Ceia, João Paes, e do Sporting Clube Portugal, Nuno Pereira. Dar nota então que o campeão de Portugal em título não está presente, que era o Ruben Amaral. Aliás, podemos mesmo dar esta nota, Sérgio. Nenhum dos presentes alguma vez foi campeão de Portugal de 3.000 m e iremos ter então um campeão inédito. Para já aqui algumas complicações no que à partida diz respeito, mas vamos aguardar para que agora tenhamos então as condições. Agora sim, partida válida. As informações que temos, vamos aguardar para ver se elas se confirmam, e confirmam-se. Ou seja, temos então aqui, como na frente, o atleta do Ceia, que é o Afonso Simão. Ele que irá então fazer de lebre para estes 3.000 m, irá então tentar ajudar os atletas no primeiro quilómetro. Nuno Pereira irá levar do primeiro ao segundo quilómetro, portanto fará o segundo quilómetro e deixará então depois o último quilómetro para todos os atletas que consigam acompanhar aqui este ritmo. Para já o pelotão vai esticado. Eu acredito que será aqui um ritmo, Sérgio, a rondar aqui os 8.00, portanto será 2.40 por quilómetro. Vamos também ficar com essa... Estaremos atentos a essas passagens. Com essa atenção, são 15 voltas à pista, portanto 5 em 5 voltas nós vamos tentar ficar aqui com esses parciais. Alguns toques para já ali. Ali alguns problemas para o Edson Barros, vamos ver se ele consegue recuperar. Para já consegue recuperar e coloca-se ali um pouquinho à frente, terá eventualmente o pé de algum atleta tocado ali na sua perna, ele vai pondo ali a mão, veja se ele está neste momento ali na quinta posição. Passagem aqui aos 500 m parece ir certinho, Alexandre, 1 minuto e 20 para aquilo que são as informações que teríamos. Exatamente. Parece ir sendo feito um bom trabalho por parte do Afonso Simão. Ensaio válido para Raquel Marques a 3,75 m. 75, bom ensaio aqui da Raquel Marques. Consolida a sua posição no pódio, uma vez que Marta Onofre prescindiu dos 3,75 e Cátia Pereira teve um nulo a 3,75.
está também em momentos muito importantes este concurso da vara feminina. Passagem aqui aos 800 metros de prova, 2 minutos e 8 segundos. Vai com um bom ritmo, Sérgio, vai com um bom ritmo. Vão seguindo ali também, na expectativa, alguns dos bons intervenientes da época passada. Relembramos o Francisco Rodrigues, foi medalhado na prova dos 5 mil metros. Exatamente. Bernardo Rocha fez várias boas provas na época de 2022. Ora, 2.40 certinho, aqui ao primeiro quilómetro. E vai mais, o Afonso Simão. Exatamente, ainda vai mais alguns metros. João Paes está também a fazer uma boa progressão. Os dois gêmeos a Marco progrediram bastante no verão. O Luís Gonçalves fez recorde pessoal a 3.50 aos 1.500 metros recentemente. Parte agora aqui o grupo ali com o João Paes, mas isto ainda é muito, como é que haveremos dizer, Sérgio? Ainda é muito... É precoce. Precoce, boa palavra essa. Estava-me a faltar uma palavra para... E olha, o Afonso Simão faz aqui 1.200 metros. Fez o seu trabalho e fez um trabalho muito bem conseguido. Agora é esperar que o Nuno Pereira consiga continuar este bom trabalho. Sim, sabemos que o Nuno Pereira apresentou algumas dificuldades cardiorrespiratórias. Ele infelizmente ficou doente nesta semana. Ele tinha vencido os 3 mil metros há uma semana atrás e poderia eventualmente também ter algumas aspirações aqui. Tentou ontem nos 1.500 metros, infelizmente a não se sentir confortável, mas a fazer aqui também, ou seja, uma mão lava a outra, digamos assim, não é, Sérgio? Rugas do ontem e ele não quis deixar também, porque eram ditos alheios e quis ajudar aqui também estes atletas, é sempre importante. E é isto que temos vindo a pregar durante este fim de semana, os atletas também, com a Patrícia Silva, a Marta Penn falou bastante sobre isso, o próprio Isaac também falou um pouco sobre correr rápido em Portugal. E é esta a fórmula, é os atletas entre ajudarem-se para conseguirem todos chegar mais alto. Ora, só título de curiosidade, o atleta com o maior número de títulos nestes 3 mil metros masculinos é Cândido Maia, com 5 títulos. Curiosamente, o seu filho, Gabriel Maia, foi hoje medalhado nos 200 metros em pista coberta. Portanto, não tem nada a ver aqui as características de um comparativamente com as do outro. O que tem a ver é que os bons resultados continuam, perpetuam-se. Sim, é performance atlética. Exatamente. Ora, vamos aqui ficar com a abertura a 3.85 para a Marta Onofre. Ela já teve um salto válido de 3.65. Sérgio, se tu conseguires ir tendo aí a indicação aos 2 mil metros, eu penso que os atletas já passaram. Eu penso que salto válido, será, bem será na próxima volta. Alexandre. Na próxima volta, ok. Salto bem conseguido para a Marta Onofre. Vamos então ficar com esse... Exatamente, vai ser a seguir. E para já só Hugo Rocha e o Edson Barros é que seguem aqui de perto o Nuno Pereira. E depois ali Francisco Rodrigues e também o Bernardo Rocha para as terceiras e quartas passagem aqui, mesmo em cima dos 6 minutos e 20. E vamos ver agora este último quilómetro, para já, o Rocha a lançar-se, 2.40.31 nestes mil metros. Vai sofrendo agora aqui um bocadinho o Edson Barros, sabemos que também isto é característica dele, ele depois tem uma ponta final sempre muito forte. Muito forte, muito forte. Ele está a passar mal agora, mas se conseguir se aguentar aqui, é um atleta a ter em conta, aliás, vimos isso ontem, ele depois ficou até relativamente perto do Isaac Nader para a vitória dos 1.500 metros. Vamos para o inside de Cátia Pereira a 3.85 metros. E a conseguir logo ao primeiro ensaio, a Cátia fez aquilo que tinha que fazer, Sérgio. Portanto, exatamente, taticamente muito exatamente, inteligente. E muita experiência da atleta do Atlético da Póvoa também, verdade seja dita, há que fazer jus a esta experiência. O Rocha vai agora olhando para trás também para ver quanto é que tem de distância para o Edson Barros. Ele que está a fazer agora a transição aqui para os 3 mil, quiçá 5 mil no verão. Ele tem um excelente recorde pessoal em pista em 1.500 metros, 3.41. Um recorde pessoal até ligeiramente melhor que o Edson Barros. Entrada já aqui para as últimas 3 voltas. Últimos 600 metros. Vai tentando também aproximar o Edson. O Edson vai sofrendo ali bastante. Os dois gêmeos Amar estão ali a aproximar-se do Bernardo Rocha também. E poderá ser uma marca também ali em cima dos 8.10, 8.15 para estes atletas. O pódio parece que está mais ou menos
entregue, diria, mas sim, vamos ver. Vamos ver também esta fase metros. Final do Edson. Francisco Rodrigues vai ali em modo contrarrelógio atrás do Edson. Exatamente. Aqui. É. Olha, um dos gêmeos amaros a aproximar-se ali já do Bernardo Rocha também. O Bernardo Rocha foi muito corajoso, lançou-se logo para a frente. E às vezes também, Sérgio, é assim que saem as grandes marcas. Sim, sem dúvida. É o Hugo vai olhando para trás, entrada para os últimos 250, 240 metros. Vamos ver agora esta ponta final do Edson. Ele tem sempre uma palavra a dizer. Passagem aqui 7.31 para vai a ser última em cima, volta. Vai ser em cima dos 8.00. E o Edson está a voltar, o Edson está a voltar e está a acreditar. O Rocha vai em sofrimento. E o Edson tem uma ponta final forte e vai passar direto, parece-me. Vai passar direto. Vamos ver se o Rocha consegue defender. Entrada aqui para os últimos 100 metros já. O Rocha e Edson Barros. Vamos ver quem irá vencer. E Edson Barros tem uma mudança a mais e vai vencer estes 3 mil metros ponta mesmo final. Em cima aqui dos 8 minutos. 8 minutos e 1. E é um recorde pessoal para ambos atletas, Sérgio. Grande corrida e a vencer. Olha aqui, 8.08. Abaixo aqui dos 8.10 para um dos irmãos Amaro. E agora é aguentarmos aqui para tentar perceber. 8.01.48. Sim, tempo oficioso. É recorde pessoal absoluto aqui para o Edson Barros. Os atletas vão chegando. O cronómetro continua a contar. Vamos aguardar aqui pelos tempos. Ora, 8.01.48. Recorde pessoal absoluto para o Edson Barros. 8.02.08. Grande corrida do Hugo Rocha, que fez uma corrida muito corajosa. 8.08.45 para o Francisco Rodrigues, medalha de bronze. Também recorde pessoal, indoor. Ele tinha 8.10. Pedro Amar, 8.09.79. Recorde pessoal absoluto para um dos gêmeos Amaros. 8.11.89 para o Bernardo Rocha, que por larga margem, recorde pessoal. Recorde pessoal. 8.12.37 para João Mar, recorde pessoal também absoluto. Grandes resultados aqui em 3 mil metros. Luís Oliveira, 8.22.32, é que já não consegue recorde pessoal, parece-me. Sim, ambos, o Diogo Rosário e o Luís Oliveira, a ficarem um pouco aquém do recorde pessoal. E depois também o Fábio Oliveira, do Guilhovais, a ficar, Guilhovai, aliás, a ficar na 11ª posição, salvo erro. Temos então aqui imagens do campeão, do novo campeão nacional de 3 mil metros, campeão de Portugal, Edson Barros, com 8.01.48. Recorde dos campeonatos, pertence também de Rui Silva, com 7.51.60. Aliás, Rui Silva viu hoje cair um dos seus recordes dos campeonatos, nos 800 metros. Este ainda fica por alguns 10 segundos, ainda fica para mais algum tempo. Ainda tem e mais temos alguns. Agora aqui uma imagem curiosa. Gerson de Baldé, enquanto aguarda pela sua participação no salto em altura, a filmar aqui também a prova e os seus adversários e colegas também de concurso. Em modo de descontração, como já é habitual vermos o Gerson aqui em momentos anteriores à sua prova. Entretanto, vamos avançar com cerimónias protocolares. Esta referente à prova dos 60 metros barreiras femininos, essa grande prova que trouxe a igualdade de recorde dos campeonatos para a Olímpia Barbosa. Presidem a esta cerimónia Paulo Bernardo e Gina Domingues. Gina Domingues, vereadora do Desporto da Câmara Municipal de Pombal. Na terceira posição, 8 segundos 74 centésimos da Juventude Vidigalense, é a Raquel Lourenço. Na segunda posição, do My Athletic Club, é a Melissa Sereno. Excelente temporada esta desta jovem, orientada por José Barros, vice-campeã de Portugal em pista coberta, ela que estará também nessa competição do DNA Indoors Sub-20 em Madrid.
e para o lugar mais alto do pódio, 8 segundos, 16 centésimos, recorde dos campeonatos, é do Sporting Clube Portugal, é Olímpia Barbosa. Sérgio, depois de mais uma cerimónia protocolar, temos primeiras imagens do salto em altura masculino, agora com Gonçalo Cardoso, para o primeiro ensaio, 1,95m. Já transpuseram 1,95m Nelson Pinto, atleta do Jardim da Serra, e teve nulo a 1,95m o atleta do Grecas Vagos, Pedro Correia, ele que também irá representar Portugal nesse DNA Indoors. Para já, primeiro ensaio, 95 para Gonçalo Cardoso, salto nulo. Terá mais dois ensaios, o pupilo de Roman Gulli. Aqui está as primeiras imagens também de Francisco Barreto, a iniciar a sua participação a 1,95m. Um ligeiro toque, infelizmente, a derrubar a fasquia o atleta bracarense. Campeão de Portugal em título desta disciplina é Gerson Baldi, ele que já por duas vezes foi campeão de Portugal. O atleta com o maior número de títulos de campeão de Portugal é Rafael Gonçalves, com 6. Nas imagens temos aqui Raquel Marques, 3,85m. Um salto nulo de 3,85 e a prescindir, vai então possivelmente para 3,95 a atleta leonina. E agora, para abrir também o seu concurso, Gonçalo Veloso, ele que na semana transata transpôs 2,04m. Para já salto válido, sem qualquer tipo de problema, a 1,95m. Excelente ensaio aqui do Gonçalo Veloso. E a entrada limpa no concurso. Ora, nas imagens então, Pedro Correia, segundo ensaio a 1,95, uma fasquia que iguala ao seu recorde pessoal. Enquanto isso, cerimónia protocolar de entrega de medalhas referente à prova do salto e comprimento, classe T20 do desporto adaptado, com a marca de 5,78m, é do Clube Futebol Oliveira de Douro, é Lenine Cunha, ele que recebe aqui a sua medalha nas mãos de Gina Domingues. Ora, finalizámos mais uma cerimónia protocolar e tenho aqui já comigo uma das atletas de destaque desta segunda jornada, Olímpia Barbosa. Muito boa tarde, seja bem-vinda. Fala-nos como foi aquela corrida, aquela grande final. Olá, tudo bem? Obrigada por teres-me convidado para vir aqui. Bem, a final foi espetacular. Estou super satisfeita com a marca. Infelizmente não é suficiente para ir diretamente para o Campeonato da Europa, mas estou super satisfeita porque já desde o início da época que ando à procura de uma marca abaixo dos 20 e sabia que estava a valer e estou a valer muito melhor que isto.
Por isso foi muito bom, foram muito boas sensações e uma excelente maneira de terminar esta jornada e os campeonatos de Portugal. Certíssimo. Olha, Olímpia, tu não sabes, porque estavas a correr e depois da tua corrida e o Sérgio fizemos aqui uns pontinhos, fizemos aqui umas contas, e a verdade é esta, nós também não sabemos o que é que está a acontecer nos outros campeonatos, como tu sabes, há campeonatos nacionais Sim. de todos os países. Pelas nossas contas, tu irias para a 35ª posição, são 32 vagas, como tu sabes. Ainda achas possível acreditar que haja duas, três atletas que possam, digamos assim, prescindir da sua presença no Campeonato de Europa? Como é que vês esse acontecimento? É, sim, é possível, certamente é possível, mas obviamente não vou estar à espera, não é? Com certezas que isso vai acontecer, porque toda a gente quer ir, não é? Mas eu estava em 42º, exatamente. Por isso ter subido para 35, ui, foi brutal. O que eu reparei, sabes, Olímpia, é que vocês estavam todas muito, muito próximas. Se pudesse, se houvesse a possibilidade, se calhar, de meter mais uma marca de 60 metros de barreiras em detrimento de uma de 100 metros de barreiras, tu sairias exatamente, muito mais beneficiada. Exatamente. Infelizmente são só duas marcas isso. que entram. O que é mau, porque, quer dizer, já corri muitas marcas até positivas esta época. E pronto, mas é assim, a pista coberta conta sempre menos, mas sim, de modo geral, foi sem dúvida uma boa prestação. Exato, olha, deixa-me fazer-te então aqui uma última pergunta. Antes disso, vou só dar nota que estamos a fazer a cerimónia protocolar do salto e comprimento masculino, que coroou como campeão de Portugal Ivo Tavares, segundo título seguido para Ivo Tavares. Deixa-me então fazer-te a última pergunta, Olímpia, que é: como é que perspectivas então este verão de 2023, depois de teres batido o teu recorde pessoal? Quais as tuas ambições? Fazer melhor. Portanto, fizeste 13:30 de recorde pessoal em 2022, certo? Achas possível aproximar esses 13:14? Fiz 27. 27, exatamente. Sim. Acho que sim. Achas possível? Porque, vamos a ver, tecnicamente uma pessoa sabe o que é que tem que fazer, não é? Correto. Mas cada prova é uma prova. Ou seja, é muito... É difícil ter a certeza que vai ser como a gente quer. A gente quer correr bem, não é? Mas nunca sabemos como é que vai ser, porque cada prova é uma prova. Mas tendo em conta que eu sinto-me bem, tive uma época de inverno top, sinto que o ar livre vai ser ainda melhor. Posso quase dizer que foi praticamente a tua melhor época de sempre em termos de pista coberta. Sem Foram dúvida. Várias corridas abaixo de 8:30. Sem dúvida, sim. Eu queria só te fazer mais uma pergunta. Portanto, não vás embora, eu vou só aqui lançar a prova dos 3 mil metros femininos, que temos aqui a presença da Joana Soares, campeã de Portugal em título, e da Marina Machado, que procura aqui um registo de 9:00, que é a marca de referência para o Campeonato da Europa. Ela terá a ajuda aqui da Beata Topka e também dar nota aqui da presença da Marta Pena, exatamente. Olímpia, eu sei, tu sabes, a tua treinadora sabe, que tu és sapadora bombeira, e eu acho é que grande parte das pessoas não tem noção daquilo que é a dificuldade de conciliar um trabalho desses, que é a Força Armada do nosso país, com o facto de seres uma atleta profissional, que acabas por não ser, porque se fosse atleta profissional serias só atleta. Exato. Como é que é esse conciliar? É sempre algo que eu já te conheço há alguns anos, e é algo que eu sempre falei com a professora Anabela, que é, para mim é um exemplo que acho que tu podes transmitir. Como é que é conciliar isso? Como é que é a gestão? Eu sei que muitas vezes vocês fazem ginásticas, tu chegas ao treino, a professora tem uma coisa planeada contigo e vocês têm que ajustar. Como é que é essa gestão? Epá, é muito complicado, muito complicado, muito difícil mesmo. Se eu gostava de ser só atleta, claro que sim, preferia, sem dúvida, fazer só atletismo. Mas infelizmente aqui, não é aqui e noutros sítios também não é possível, não, isso não é a nossa realidade. Mas é muito complicado, a gestão é muito complicada, mas eu e a Anabela encontramos sempre um balanço, não é? Um balanço, um equilíbrio. Sim, um equilíbrio.
e temos estado a conseguir fazer o possível. Aliás, eu não diria que é o possível, é quase o impossível, os resultados são fantásticos e pronto, olha, Olímpia, agradecer-te imenso teres vindo aqui. Obrigada. Muitos parabéns para ti, para a Obrigada. Persona Bela, quinto título, recorde dos campeonatos igualados, recorde pessoal e muito boa sorte para o verão. Obrigada. Avançamos então no plano das apresentações, apresentação para a prova do triplo salto feminino. Já aqui nas imagens, Sporting Clube Portugal é Patrícia Mamona. Do Sport Lisboa Benfica, Agathe Souza. E a primeira atleta a ter sido apresentada, a Margarida Santos, da Juventude Vidigalense, depois da Associação Jardim da Serra, Ana Leite, e do Maia Atlético Clube, Ana Rita Silva e a Lucinda Gomes, do Grupo Desportivo do Estreito. Voltamos então já rapidamente para esta fase final dos 3 mil metros, passagem aqui ao primeiro quilómetro de prova, em cima dos 2 minutos e 55 segundos. Estamos de volta então para acompanhar o segundo quilómetro de prova aqui nos 3 mil metros e um primeiro quilómetro bastante rápido aqui, a prova a ser lançada para Mariana Machado, ela que vai seguindo ali bem no encalce da Marta Pene. E Alexandre, ficamos aqui com algumas palavras da Olímpia Barbosa. Ela que se mostrou bastante satisfeita. Exato, exato. Portanto, é mais uma guerreira do nosso atletismo. Portanto, este será o segundo nulo, penso eu, exatamente, ao 98. Tinha passado bastante confortável o 95, aqui há alguns problemas. O Gonçalo Veloso, ao 98. É um dos atletas que tínhamos também em perspectiva de poder ser candidato a uma medalha nestes campeonatos nacionais, depois daqueles 2.04. E, exatamente, Sérgio, palavras muito interessantes. Eu acho que é sempre de acrescentar muito valor às nossas transmissões a vinda dos atletas aqui a falar connosco. E pronto, da nossa parte, acho que também é uma nota que deixamos para as pessoas que se calhar que não sabiam que a Olímpia conjuga horários muito pesados com o treino de alto rendimento, que por vezes não é assim tão fácil. Movimentações aqui nos 3 mil metros femininos, Sérgio. Sim, avança a Marta Pérez para a frente da corrida, vai agora trazer a Mariana Machado. A Beata Tópica vai ficando por ali, talvez com pretensões de ainda finalizar esta corrida. Veremos se consegue continuar neste ritmo, parece ficar ali um pouco mais para trás. Aqui no salto com vara, fasquia a 3,90 m para Cátia Pereira. Vai-se superando a Cátia Pereira. Exatamente, prescindiu dos 3,90, Sérgio, a Marta Onofre. Passou os 3,85 ao primeiro ensaio. Para já salto nulo para a Cátia Pereira. Já passou esta fasquia a brasileira Juliana Campos, da Juventude Operária de Montabrão. E continuam juntinhas, coladinhas, a Marta Pen e a Mariana Machado à procura de fazer um grande resultado ambas atletas. Vamos então para a terceira tentativa, 1,98 m de Gonçalo Veloso. E agora sim. Acima, bem acima do 1,98 m e continua no concurso. Este concurso que tem ainda por iniciar Gerson e o atleta também jovem ucraniano do Sporting Clube Portugal, o Bogdan Zmivinski. Este segundo quilómetro, Sérgio, foi em 3.01.68, portanto, fazendo aqui o balanço, ainda estamos a ritmo para menos de 9 minutos. 9 minutos, que, exatamente. Que compensa ali um bocadinho aqueles 2.55. Terão que correr aqui este quilómetro
abaixo dos 3 minutos e 4. E 3 minutos e 4, 3 minutos e 3, exatamente. Margem para... Vamos ver se elas conseguem então estabilizar aqui neste registro e depois fazer ali uns últimos 200, de 400 metros de nível. Ficamos aqui também com a nota para esta luta pelo bronze entre Sara Duarte e Joana Soares. Joana Soares, campeã de Portugal em título. Dar aqui também conta, Sérgio, da campeã Joana Soares de Portugal em título e que Sara Moreira é atleta com o maior número de títulos, são 7 os títulos em 3 mil metros. A Mariana já tem um título também em 2021, poderá igualar Jéssica Augusto e Joana Soares com 2 títulos. Marta Pen nunca venceu estes 3 mil metros. Mas olha que não estará com certeza fora de hipótese, a Marta Pen vai continuando boas corridas. Ela que surpreendeu enormemente no dia de ontem com essa marca direta nos 1500 metros e já lá voltaremos. Abre-se ali um par de metros para entre Marta Pen e Mariana Machado. Ora, salto derradeiro aqui para Cátia Pereira a 3,90. Infelizmente, salto nulo para a atleta do Atlético da Póvoa. Entrada aqui para os últimos 400 metros de prova para Marta Peni, Mariana Machado. Machado, aliás. Vai fugindo a Marta Peni aqui. Grande corrida, grande fim de semana que a Marta Peni está a ter. Esperemos então que a Mariana se consiga aguentar ali naquela posição e não perder muito de vista a Marta Pen para tentar uma marca ali em cima dos 9 minutos. E olha, passagem aqui em cima dos 8 minutos e 20. Exatamente. E vai lançada para uma grande 8, marca. 8:24 a Mariana. A própria Mariana ainda poderá fazer 36, 35 aos últimos 200 e cair em cima dos 9 minutos. Vamos ver se ela consegue agora aumentar o ritmo. A Marta Pen está a aumentar o ritmo e a dobrou já a Joana Soares e também a Sara Duarte. Vai fazer aqui um grande resultado a Marta Pen, Sérgio. Recorde pessoal da Marta, podes relembrar, é 8:56:31. Exatamente, vai bater aqui por larga margem, parece-me. Ela vem fortíssima e vai cair em cima do 8:53, grande resultado. Atenção para o registro da Mariana Machado. Também aqui em cima dos 9 minutos, parece-me. Parece-me que não houve um fosso de 7 segundos, Sérgio. Sim, poderá ter caído mesmo em cima dessa marca. Ela marca tem recorde pessoal da Mariana, é de 8... 59:39, indoor. Indoor, exatamente. Ora, Joana Soares consegue aqui neste sprint, para entrar nos últimos 100 metros, suplantar-se a Sara Duarte. Ora, 8:53:44, não para a Mariana, mas para a Marta Pen. E vai ser vitória para a Joana Soares com um quarto lugar para a Sara Duarte. Vamos também depois levar até si os tempos oficiais. Novamente no pódio a Joana Soares. Exatamente. Ora, 8:53:44 Marta Pen Freitas, recorde pessoal e grande corrida da atleta benfiquista. 8:59:69, marca de referência para a Mariana Machado nestes 3 mil metros. Portanto, mais uma atleta com presença garantida nos campeonatos de Portugal. Abertura de concurso para Bogdan Dvinsky, 2,01 metros, e ficou bem próximo de passar esta fasquia. Aqui do primeiro ensaio deste atleta jovem ucraniano, relembramos, atleta apenas ainda sub-20 a elevar aqui o nível deste campeonato. Segunda tentativa a 2,01 metros para Nelson Pinto. Aqui vai então o Nelson. E agora, bem acima desta fasquia, o Nelson Pinto. Concluindo a primeira ronda do triplo salto do Rio, a Cátia de Sousa está na liderança. A luta pelas contas, o campeonato nacional, está Patrícia Mamona.
Avança então no concurso Nelson Pinto, com dificuldades novamente, a 2,01 m, Gonçalo Veloso. E agora, bem acima também desta fasquia, ele tinha saltado, relembramos, 2,04 m na final de clubes. Continua a aguardar a entrada no concurso Gerson Baldé. Exatamente. Portanto, entrou com o nulo a 2,01 m Boden Zminski. Prepara-se agora para o seu segundo ensaio. A altura também importante ali no salto com vara feminino do lado direito do ecrã, com a Marta Onofre. E olha, agora bem acima... Bem acima de 2,01 m, o Boden. Boden. Aqui vem então Marta Onofre. E já passou 4 metros, Alexandre. Já passou 4 metros, passo portanto... importante. É, exatamente, coloca-se aqui mesmo... em lugar para ser novamente campeã de Portugal. Ela, que o ano passado esteve ausente por ter sido mãe. Temos nas imagens também mais uma cerimónia protocolar dos 800 metros masculinos. Esta cerimónia, que é novamente presidida por António Reis e Paulo Bernardo, na terceira posição, com 1 minuto 50 segundos e 1 centésimo do Sporting Clube Portugal, é David Garcia. Na segunda posição, com 1 minuto 49 segundos e 77 centésimos do Sporting Clube Portugal, é Mauro Pereira. E na posição mais alta do pódio, 1 minuto 47 segundos e 97 centésimos para bater o recorde dos campeonatos nesta distância dos 800 metros, é do Sport Lisboa e Benfica, é José Carlos Pinto. Ele que revalida então o seu título alcançado em 2022. Quatro títulos, passa a ser um dos três atletas com maior número de títulos nesses 800 metros masculinos. Ora, aqui na vara feminina temos então a Juliana Campos nas imagens. Marta Onofre coloca-se em posição privilegiada para voltar a ser campeã de Portugal e a acontecer seria o seu... quinto título de campeã de Portugal de salto com vara, ela que venceu a última vez em 2021 e o seu primeiro título é datado de 2016, ano em que ela bate o recorde de Portugal e vai aos Jogos Olímpicos. Eu penso que já estará mesmo confirmada essa vitória, Alexandre, para a Marta Onofre. É, pelo aquilo que vimos aqui nos resultados, correto, Sérgio? Sim. Já só está a Marta, está e, a Juliana. E a Juliana. Exatamente, portanto, será a Marta com o ouro, Kátia com a prata, Kátia Pereira com a prata e Raquel Marques com o bronze. Nas imagens temos Francisco Barreto no concurso da altura masculina. Francisco Barreto passou ao primeiro ensaio 2,01 m. Este será o seu primeiro ensaio a 2,04 m. Está neste momento no primeiro lugar provisório por ter passado esses 2,01 m ao primeiro ensaio. Uma altura importante, 2,04 m. Muito perto de passar aqui Francisco Barreto, estes 2,04 m. E vamos aqui para o concurso do triplo salto. Penso que primeiras imagens do concurso de Patrícia Mamona. Bom salto aqui, bem acima dos 14 metros, ela que saltou 14,00, vai estando na liderança deste concurso a atleta extra, Agathe Souza, com 14,11 m ao seu primeiro ensaio, grandes duas intervenientes que temos neste concurso do triplo feminino. Aguardamos então a medição deste segundo ensaio da Patrícia. Ela que irá estar presente no dia 22, no Meeting de Madrid,
quando temos mais uma cerimónia protocolar dos 800 metros femininos, 14:25 para Patrícia Mamona. Mais um grande concurso. Vamos então para a cerimónia protocolar, na terceira posição, com novo grande recorde pessoal a 2 minutos 9 segundos e 95 centésimos da juventude vidigalense Sofia Duarte. Na segunda posição, com 2 minutos 7 segundos e 78 centésimos, é do grupo desportivo do Estreito, é Francisca Cantante. E para o lugar mais alto do pódio, com 2 minutos 6 segundos e 6 centésimos do Sporting Clube Portugal, é Patrícia Silva. Ela que revalida também esse título alcançado em 2022. E correu rápido, Alexandre. Aquilo que prometeu, exatamente, cumpriu. Ora, do lado esquerdo do ecrã, a Gato Souza, para já salto nulo, a atleta benfiquista. Deixa-me dizer-te, Sérgio, que estes 14:25 da Patrícia Mamona ficam a apenas 6 centímetros do recorde dos campeonatos, que é a sua pretensa, datados de 2020. Consumando este título de campeão de Portugal, a Patrícia passa a ter 10 títulos de campeão de Portugal de pista coberta. Ora, já tenho aqui comigo também o campeão nacional de 800 metros, José Carlos Pinto. Antes de mais, muito boa tarde. Obrigado por teres aceito aqui o nosso convite. Umas primeiras palavras e impressões, como é que sentiste a prova? Percebemos que houve ali também uma estratégia combinada com o Mauro Pereira. Como é que sentiste? Como é que foi essa combinação? Conta-nos tudo. Antes de mais, muito boa tarde. Obrigado pelo convite. É assim, nós tínhamos como objetivo correr rápido nestes campeonatos. E previamente combinámos de puxar 300 metros cada um e os últimos 200 quem tivesse pernas, foi basicamente isso que aconteceu. Precisamos de mais coisas destas assim em Portugal para progredirmos. Hoje foi ele que puxou primeiro, no próximo fim de semana posso ser eu, pode vir outra pessoa também, e quando alguém quiser combinar alguma coisa connosco, sejam diretos connosco. Exatamente. Nós queremos é correr rápido, queremos desenvolver o atletismo em Portugal e lá estamos a fazer isso muito bem. Exatamente. Olha, ontem estivemos aqui com a Patrícia, ela disse exatamente isso. E quão importante é também para ti, Zé, fazer esta marca em Portugal sem uma lebre assim, digamos, contratualizada, sem nada disso. Eu não sei se tu tens noção, nós fomos já ver essa estatística, esta foi a quarta melhor marca de sempre portuguesa em pista coberta. Não tão longe assim do... é recorde dos campeonatos, não tão longe assim do recorde nacional. Sentes que é possível fazer mais e melhor? Sim, eu sinto que seja possível fazer mais e melhor. Este ano estou a treinar com o professor João Abrantes, que é uma mudança causada no início desta época, e tem que estar tudo de encontro com as expectativas que colocámos no início da época. Já sabia que era a quarta melhor marca, a minha namorada já me tinha mandado, um print. E sim, está tudo de encontro com expectativas, vamos ver no ar livre se conseguimos chegar onde queremos, mas estamos num bom caminho. Exatamente, olha, vou só lançar aqui esta cerimónia protocolar, que é o lançamento do peso masculino, que coroou como campeão de Portugal o Francisco Belo. Deixa-me fazer a ponta, agora que referiste o ar livre, quais são os objetivos para o ar livre? Os objetivos do ar livre, não vou dizer que é fazer recorde pessoal, porque isso acho que está inerente, acho que está inerente. Portanto, o objetivo para o ar livre vai ser a Taça das Nações e possivelmente as Universíadas. Certíssimo. Porque, visto, eu já acabei a faculdade, estou a fazer uma pós-graduação, mas eu já estava pré-selecionado na época passada, se não estou em erro, então à partida este ano também devo conseguir ser selecionado. E uma última questão, a preparação no verão vai ser centrada mais nos 800 ou vais dividir pelos 800 e 1500? Vai ser uma coisa mais dividida. Vai ser um misto, para depois, quem sabe no futuro, se calhar centrar mais para... Exato. Sim, senhor. Olha, José, muito obrigado, muitos parabéns e continuação de uma boa época e boa preparação para ti e para o professor João. Obrigado.
Altura importante aqui para Francisco Barreto, 2,04 m, ele está em posição de medalhas. Terceiro ensaio, vamos ver se o Francisco consegue aqui um salto válido. Pertíssimo, pertíssimo de conseguir, ele próprio penso que sentiu isso. Terá então agora que aguardar pelo resto do desenvolvimento deste concurso. Gerson Baldé passou logo ao primeiro ensaio para se colocar na liderança, Nelson Pinto passou ao segundo ensaio e o Francisco terá que aguardar agora pelo Gonçalo Veloso para saber se irá então subir ao pódio ou se, caso contrário, Gonçalo Veloso passar, será o atleta do Atlético da Póvoa que irá subir ao lugar, a um lugar do pódio, poderá ser o mais baixo ou não. Pede então aqui apoio do público Gonçalo Veloso, é uma altura que ele transpôs no fim de semana anterior para vencer a 2ª divisão do Campeonato Nacional de Clubes. Sérgio, na altura passou, se não estou em erro, ao 2º ensaio. Vamos ver se passa agora ao 3º. Ainda a salvar ali a... Exato, ainda a tem aqui alguns segundos para iniciar a sua corrida de balanço. Este tempo é para iniciar a corrida de balanço, não para efetuar o salto. Uma vez que quando o atleta estiver em movimento, ele... Portanto, o relógio acaba já por ser pouco participativo e pouco relevante. Aqui vem então Gonçalo Veloso para a sua última tentativa. E perto de conseguir, mas infelizmente para o jovem atleta do Póvoa de Varzim, a não ser possível os 2,04 m no dia de hoje, a ficar então no 5º lugar provisório do concurso, 4º dos campeonatos de Portugal. Para já, a medalha de bronze atribuída a Francisco Barreto. Vamos ver a luta pelo ouro e pela prata. Voltamos então ao concurso do triplo salto e do salto com vara. Dois concursos com especiais pontos de interesse, aqui com Patrícia Mamona do lado direito. Mais um ensaio acima dos 14 metros. Acima dos 14, ela não estar satisfeita. Ela a sentir que está pouco equilibrada nas fases dos saltos. Aqui do lado esquerdo, Marta Onofre, 4,10 m, segundo ensaio. E a conseguir assim melhor marca nacional do ano. E começa a aquecer os motores a Marta. Vamos ter Marta Onofre no verão, Sérgio. Sim, ela tem vindo também a ultimar essas preparações. E é recordista nacional indoor. Cada vez mais aproxima novamente essa marca. Depois dessa tão importante paragem que já por várias vezes falamos, é um excelente indicador também para a Marta. Olha, 14,22 para a Patrícia não, Mamona. Não estando satisfeita, não deixa de ser uma excelente marca. Ela que terá potências também de bater esse recorde dos campeonatos, com certeza. Exatamente, exatamente. Vamos ver agora aqui então a Agathe Sousa para o seu 3º ensaio. Bom salto novamente, bom ensaio para a atleta benfiquista e parece estar a efetivar-se consistente nos 14 metros, Sérgio Agathe. Um salto milimétrico, vale milimetricamente falando. Ela tem realmente um jump muito bem conseguido mesmo. Sim, ela que está aqui apenas a 2 cm do seu recorde pessoal. Dá uma semana atrás. De fresco, basicamente. Exatamente. Recorde pessoal alcançado na última semana. E vamos tendo aqui figuras muito ilustres do atletismo nacional. Professor José Barros, professor Alcino Pereira, Mário Nibal também, Cátia Ferreira. Vamos tendo nas imagens a Margarida Santos, atleta da Juventude Vidigalense, treinada também pela Cátia Ferreira. Já alcançou um novo recorde pessoal na presente temporada e terá no próximo fim de semana uma competição à sua medida, que é o seu campeonato nacional, onde ela terá a oportunidade de tentar revalidar esse título. Ora, 2,07 m, primeiro ensaio para o Nelson Pinto. Nelson Pinto, 2,05 m esta temporada, salto para melhorar essa marca. E ao primeiro ensaio, 2,07 m, coloca então pressão no Gerson Baldé. Em condições normais, eu diria que Gerson Baldé
passaria estes dois sets sem qualquer tipo de problema. Ele tem a melhor marca nacional do ano, com 2-17, ainda tem uma prova a 2-14, mas teve algumas dificuldades no fim de semana passado. Vamos ver se estará mais solto no dia de hoje para tentar revalidar o seu título de campeão de Portugal. Ele que ainda vai saltando aqui de calça de fato de treino. O Gerson tem de facto essa à vontade, é um atleta com recorde pessoal acima dos 2,20 m. Veremos se poderá limpar esta fasquia de 2,07 m. E logo ao primeiro ensaio também, com boa margem, 2,07 m, o Gerson. Portanto, vamos continuar aqui com o concurso de salto em altura a 2. Neste caso, a 2 para o título nacional, a 3 aqui no concurso, porque ainda temos aqui o Bogdan Zmiński, ele que prescindiu os 2,04 m e vem agora a 2,07 m. Entretanto, do lado direito da imagem, cerimónia protocolar referente à prova dos 3.000 metros femininos. Entregam medalhas Paulo Bernardo e Sara Moreira. Sara Moreira, atleta olímpica, por várias ocasiões, na terceira posição, com 9:32,18, da Associação Jardim da Serra, Joana Soares. Na segunda posição, com 8:59,69, marca importantíssima, marca de referência para o Campeonato da Europa de pista coberta, do Sporting Clube de Braga, Mariana Machado. E com novo grande recorde pessoal, 8:53,44, é do Sport Lisboa e Benfica, é Marta Pen Freitas. Fim de semana de luxo, este de Marta Pen Freitas, a vencer duas corridas, 1.500 e 3.000. Ora, novamente, já na segunda metade do concurso do triplo feminino, Ana Leite nas imagens, atleta do Jardim da Serra. Mas antes disso, vamos aqui com um salto importante, 4,20 m para Marta Onofre. O recorde dos campeonatos é 4,44 m, está na posse de Eleonor Tavares, datados de 2014. Entretanto, prescindiu também desta fasquia a Juliana Campos, a fazer aqui um concurso com poucos ensaios para tentar maximizar também a sua performance. Para já, salto nulo para a Marta Onofre. Bogdan Zmiński no salto em altura, Sérgio passou também ao segundo ensaio, os 2,07 m. Concurso vivo este também do salto em altura, fasquia para 2,10 m e Nelson Pinto para abrir as hostilidades mais uma vez. E o Nelson está em big forma, Alexandre. Tinha saltado apenas 2,05 m, já vai aqui com 2,07 m e, pelo que vimos, não existe uma fasquia que o irá amedrontar, digamos assim. Sem dúvida, sem dúvida. Vai também recolhendo aqui algum apoio do público, o Nelson Pinto. Ele já foi, em 2021, campeão de Portugal. Indoor com 2,13 m.
de conseguir estes 2.10 logo ao primeiro ensaio. Vamos tendo aqui imagens também da Marta Pen Freitas e da Sara Moreira. E agora Gerson Baldé para o seu primeiro ensaio também a 2.10 metros. E agora, em traje de competição, digamos assim, o Gerson já tirou as calças de fato de treino e agora é sério. E logo ao primeiro ensaio, 2.10, a manter-se num concurso imaculado com 3 saltos, 2.4, 2.7, 2.10, sempre ao primeiro ensaio. Poderá ser esta uma fasquia importante para a revalidação do seu título de Portugal, de campeão de Portugal. Sim, claramente, claramente. O Nelson tem a primeira grande dificuldade do concurso. Veremos se a pode ultrapassar à segunda tentativa, mas pelo motivo de ter falhado o primeiro ensaio, colocou o Nelson numa posição em que tem que passar à primeira 2.13 e o Gerson falhar a primeira tentativa. Ora, deixa-me aqui dizer-te que no triplo feminino, Sérgio, tivemos Lucinda Gomes com 13.08 ao quarto ensaio. E Ana Rita Silva do Maia Atlético com um recorde pessoal a 12.87 metros, grande marca, cada vez mais perto dos 13 metros, a atleta do Maia. Grande salto aqui da Agathe Sousa, grande salto mesmo. Ela está contente também, infelizmente foi salto nulo, mas tinha sido um grande salto. Teve muito bem em quase todas as fases dos Sim, um salto mais saltos, equilibrado. Muito mais equilibrado. Desta vez. Vamos ver aqui em repetição. Ainda foi nulo por um bocado, é certo, mas mais equilibrada. Ora, Marta Onofre, segundo ensaio, 4.20. Segundo ensaio também, ela vai manifestando ali algumas sensações. Ora, vamos então ficar aqui com o quarto ensaio da Patrícia Mamona para fecharmos aqui esta quarta ronda de saltos. Para já aparece-nos um salto válido. Enquanto não temos a medição deste salto, posso dizer que tenho aqui já comigo Marta Pen Freitas. Marta, antes de mais, muitos parabéns. 2 títulos de campeã de Portugal, 1500 e 3000. Como é que foi este fim de semana? Como é que te sentiste? Conta-nos tudo. Obrigada por teres aqui a fazer este podcast aqui ao vivo. Eu vim na semana passada e vim representar o Benfica, mas tinha acabado de vir de viagem e realmente a semana passada foi assim um bocadinho durinha. Portanto, a semana passada foi toda sobre recuperar e estar focada nos campeonatos de Portugal e chegar aqui e fazer o meu trabalho. Acho que o meu lema tem sido correr sem medo. E olhar para. Eu muitas vezes o atletismo já acontece há alguns anos e nós acabamos por acreditar um bocadinho na magia das marcas. E eu este ano estou a fazer tudo para que a minha cabeça acompanhe a minha forma física e estou a conseguir ter bons resultados, independentemente das provas estarem, não terem super competitivas, conseguir sair daqui com ótimas marcas e só posso ter respeito aos meus resultados. Sim, senhora Marta, eu acho que é uma pergunta que quem nos vai acompanhando lá em casa acho que quer ouvir as tuas palavras. Antes de fazer essa pergunta que eu já tenho aqui guardada, vou passar rapidamente à apresentação aqui desta série número 1 dos 4x400 metros masculinos. Portanto, iremos ter aqui na pista número 6 o Grecas Vagos, na pista número 2 o Salgueiros, na pista número 5 aliás o Salgueiros e na pista número 3 o Penta Clube Covilhã. Eu vou rapidamente passar aqui os quartetos. Pelo Grecas temos o Tomás Batista, o Rodrigo Almeida, o Pedro Sariu, o Felipe Rosa. Salgueiros, Gonçalo Cunha, Bernardo Rocha, o Daniel e Nuno Nascimento. E do Penta Clube Covilhã temos o Guilherme Fonseca nas imagens, David Silva, Naime Kefti e Paulo Ferreira. E a pergunta, Marta, é esta que eu te vou fazer. Depois da tua performance, que foi espetacular, não só nos 1500 metros, como também nos 3000 metros, qual é que é a tua ideia para o futuro?
é 1500 metros, é 1500, 3000 em pista coberta, é 1500, 5000 no verão. Conta-nos qual é que é mais ou menos a tua ideia. A minha ideia é medalhas. É medalhas e baixar dos 4 minutos aos 1500 metros. Nós precisamos ter várias ferramentas e os 3000 e os 5000 não é uma coisa que eu goste, mas é uma coisa que é necessária e nós passamos bem sucedidos, muitas vezes não fazemos aquilo que nós queremos, mas fazemos aquilo que tem de ser. E então eu e os 5000 temos aqui uma relação complicada, mas estamos os dois fechados num quarto e só vamos sair daqui quando fomos muito amigos. E as coisas aos poucos estão a caminhar na direção certa. Pode ser que até sejamos bons companheiros e que façamos duas coisas interessantes. Ok, perfeito. Olha, já tens então um passaporte carimbado. Aliás, estavas bem dentro da cota, precisavas possivelmente só de fazer a marca de referência aos 1500 metros, fazendo a marca de qualificação direta com esses 40 pontos é também importante, como tu sabes, para a continuidade agora do Road to Budapeste, etc. Objetivo, eu penso que sei a tua resposta, mas objetivo no Campeonato da Europa, eu vou dizer, corrijo-me se eu estiver enganado, é tentar correr e lutar por uma medalha, correto? Certo. E também existe a hipótese, é um campeonato, mas eu tenho os olhos no recorde nacional em Portugal. Sim, senhora. Olha, deixa-me dizer-te uma coisa, não sei se sabes, tu fizeste a sexta melhor marca de sempre, Portugal, nos 3000 metros. Tinhas ideia? Sabia que o ano passado tinha feito a oitava melhor de sempre e calculava que poderia ser a quinta ou a sexta. Ok, esta foi a sexta e ficaste bem perto do recorde dos campeonatos também, que é da Marina Bastos. Esta marca dava para vencer todos os campeonatos, menos esse em que ela ganhou. Portanto, agora conta-nos um bocadinho. Para além de Istambul, qual será o objetivo depois no verão? Agora, em Istambul eu vou-me focar, obviamente, nos 1500 metros, porque é a única marca que foi a única prova da qualificação. Depois, no início da época, acho que vou subir a distância e vou tentar fazer algumas provas de 5000, tendo em conta, pronto, já garantindo um pouco a qualificação dos 1500 metros, tendo em consideração a parte de fundo. Depois, mais na parte final, tentar voltar a fazer os 1500 metros, vai ser o meu grande foco, mas o grande objetivo desta época é conseguir a qualificação aos 1500 e aos 5000. Tentar uma final no Mundial aos 1500 metros, baixar dos 4 minutos, é o meu grande objetivo. Grande objetivo. Sim, senhora. Marta, olha, muito obrigado por ter estado aqui. Acho que foi espetacular aquilo que fizeste este fim de semana. Muitos parabéns. Que a tua preparação continue limpinha até Istambul e nós vamos vendo por aí. E muito boa sorte. Muito obrigada, Alex, por teres aqui. E mais uma vez queria agradecer à Federação por ter proporcionado provas rápidas. É super importante quando vivemos numa qualificação por pontos garantir que existem provas em locais que os ventos são regulares, no caso Exato. Do ar livre, e que nas provas de meio fundo temos condições para conseguir atacar os pontos. Exatamente. Acho que isso é super importante para não ter fundamental para continuarmos a ser competitivos. Somos tão bons como os outros. Sem dúvida, sem dúvida. Muito obrigado, Marta, e bom descanso, que acho que agora também precisas. É verdade. Obrigada, Alex. Ora, voltamos então, depois das palavras com a Marta Pena Freitas, à primeira série dos 4x400 masculinos, Grecas Vagos aqui na frente, com o Filipe Rosa, ele que é o atleta já do último percurso, portanto estamos já no quarto e derradeiro percurso. Vem ali no segundo lugar o Sport Comércio e Salgueiros, e no terceiro lugar o Pentaclube Covilhã. Este é um tempo a ter em conta, e depois teremos quatro equipas na série número 2, são elas o Sporting, o Maia, a Juventude Vigalense e o Sobral de Ceira. Entretanto, Alexandre, rápida visita às tabelas do salto em altura. Passaram já a 2,13 metros Gerson Baldé e o atleta ucraniano jovem do Sporting Clube de Portugal. Nelson Pinto ficou pelo caminho a 2,10 metros. Finalização aqui da equipa do Grecas Vagos. Linha em cima dos 3 minutos e 30. Vamos ficar agora aqui com este quinto ensaio de Agathe Sousa. E mais um bom salto para Agathe Sousa. Vamos aguardar para ver se é um salto válido. Poderá dar, infelizmente é outro salto nulo para a Agathe. Ela está aqui cada vez mais perto de um grande salto. E vamos ficar, o Gerson tem feito um concurso impecável. Sérgio, 2:15, primeiro ensaio para o campeão de Portugal. Novamente, já é o seu terceiro título de campeão de Portugal. Primeiro nulo, então, a 2,15 metros, o Gerson Baldé.
e continua em concurso. E um ponto importante aqui para o concurso de salto em altura é que o Gerson não está a saltar sozinho. Exato, e isso aumenta exato. Aqui aquele interesse competitivo. Entretanto, salto com vara, apenas Juliana Campos, a 4,25m. Marta Onofre com 3 em 6 nulos a 4,20m. E limpinha, 4,25, grande salto, com uma boa margem esta atleta da Juventude Operária de Montabrão, Sérgio. Sim, excelente salto, aqui uma excelente executante desta disciplina. Aqui com um salto a 4,25 para aumentar novamente nível neste campeonato de Portugal em pista coberta. Vamos para o quinto ensaio de Patrícia Mamona e olha que concurso vem fazendo esta campeã portuguesa. É ir-se ali um bocadinho abaixo. Penso que ela terá sentido que isto tinha sido uma boa entrada, tinha sido um grande op também, Sérgio. Vamos a mais uma cerimónia protocolada dos 3 mil metros masculinos. Essa prova então que deu um bom espetáculo também nestes campeonatos de Portugal. Cerimónia com entregas de medalhas por parte de Jorge Vieira e Paulo Bernardo, presidente e vice-presidente da Federação Portuguesa de Atletismo. Na terceira posição, com 8 minutos, 8 segundos e 45 centésimos do Sporting Clube de Braga, é Francisco Rodrigues. Na segunda posição, com novo recorde pessoal, 8 minutos, 2 segundos e 8 centésimos do Grupo Desportivo do Estreito, é Hugo Rocha. E que grande corrida fez Hugo Rocha, não só hoje, mas também no dia de ontem. E no lugar mais alto do pódio, com um final demoníaco, infernal, 8 minutos, 1 segundo e 48 centésimos para mais um recorde pessoal, é do Sport Lisboa e Benfica, é Edson Barros, ele que cada vez mais se confirma como um terminador de provas, destas provas, dos 3.000, dos 1.500 e também dos 5.000. E depois dos 3.000 obstáculos, que exato. É a sua praia, digamos assim. Mas, caso não tenha acompanhado, volte para trás na nossa transmissão quando nós acabarmos, para não perder agora toda a ação do salto em altura e veja essa prova dos 3.000 metros. Foi umas últimas três voltas muito interessantes por parte destes intervenientes. Vamos então para a segunda tentativa a 2,15 do Bogdan. Muito perto também novamente de passar Bogdan Zmivski, um atleta muito jovem que iremos certamente também ter a oportunidade de acompanhar nos próximos tempos a sua progressão aqui no nosso país. Fasquia para 4,36 metros, Alexandre, no salto com vara. 4,36 metros será novo recorde pessoal para indoor, a Juliana Campos. Exatamente. Indoor. Ela tem curiosa, mais de 4,50. Curiosa esta seleção do 36. Não sei se é alguma marca supersticiosa para a Juliana. Ela que tem 4,56 metros. Sim, agora também, se verdade seja dita, não sabemos se poderá ser alguma marca importante de qualificação. Ou sim, para algum campeonato internacional sul-americano, ou que poderá ser algum recorde do Brasil. Também não temos essa informação. Prepara-se então para o seu primeiro ensaio a 4,36 metros, Juliana Campos. Para já, salto nulo ao seu primeiro ensaio, o atleta de Juventude Operária de Montabrão. Ela que está então agora aqui por algum tempo no Brasil com a sua treinadora para treinar e competir em Portugal. Bogdan Zmivski prescinde então dos 2,15 e vai a 2,17, que é a altura para recorde pessoal.
E, entretanto, Gerson Baldi também prescindo de 2,17 m. Exatamente. Também aqui gestão do concurso de Gerson Baldé, ele que já terá na sua mente, provavelmente, tentar fasquias próximas de recorde pessoal nesta fase final do salto em altura. Passou 2,17 com o único ensaio que tinha, recorde pessoal para este jovem de 2004, treinado por Roman Gulli. E esta marca é novo recorde pessoal para este jovem. Exatamente, atleta. Absoluto, 2,17. Ora, temos praticamente tudo a posto, Sérgio, para mais uma apresentação, a dos 4x400 metros masculinos, série número 2. Na pista número 6, Pedro Tavares, Rodrigo Lima, David Garcia e Eduardo Fernandes são o Sporting Clube Portugal. Equipa super jovem esta, este quarteto do Sporting Clube Portugal. Um atleta sub-20, três atletas sub-23. Na pista número 5, Ricardo Reis, Miguel Regalo, Hugo Silva e José Carlos Nunes são o Maia Athletic Club. Na pista número 4, com Paulo Soares, Simão Pereira, André Petrivo e João Pinto, são a Juventude Vidigalense. E na pista número 3, com Ruben Bari, Miguel Antunes, Afonso Oliveira e António Cunha, são o CPT Sobral Ceira. Tempo a bater, Alexandre, 3 minutos 29 segundos e 43 centésimos, fixado pela formação do Grecas Vagos, enquanto temos o último ensaio de Agathe Souza. Mais um ensaio ali a rondar os 14 metros. Exatamente, parece-me salto válido agora para a atleta do Benfica. E ficará a faltar o ensaio de Patrícia Mamona para encerrar este concurso do triplo. Sim, eu penso que antes, Sérgio, vamos ter a partida dos 4x400. Tudo aposto então para a partida. Partida válida para esta segunda série dos 4x400 masculinos. Saiu já ali bem forte a formação da Juventude Vidigalense. Aqui com Paulo Soares. E abre aqui a imagem para o primeiro ensaio a 2,19 m de Gerson Baldé. Ao mesmo tempo, último ensaio no concurso para Patrícia Mamona. E ficou próximo Gerson Baldé, ali a 2,19 m. Aqui vai também Patrícia Mamona para fechar o seu concurso. Foi salto nu, Sérgio. Eu penso que ela sentiu isso e nem acabou por finalizar o salto. Sim, ela que vence então mais um título, a Patrícia, que vem dominando esta disciplina. É o décimo título, Sérgio. Contagem incrível de títulos para esta excelente executante, ou executante exímia desta disciplina do triplo salto. Já dentro do segundo percurso, nos 4x400, ao mesmo tempo temos o segundo ensaio de Juliana Campos no salto com vara. E agora ficou mais próxima de passar esta fasquia. Na frente dos 4x400 tem a Juventude Vigalense, Simão Pereira. O Sporting Clube Portugal vai aproximando agora com o Rodrigo Lima. Aproxima também Miguel Regalo pelo Maia Athletic Clube e as três equipas vão entregar praticamente a par e passo. Entrega na frente então o Sporting Clube Portugal com o David Garcia. E agora temos o Hugo Silva, que é um excelente executante, que vai tentar trazer o Maia para a frente, aliás coloca-se já na liderança.
E depois vem ali André Petrive, do Juventude Vidigalense. Ficou muito próximo na aqui terceira o, posição. O Bogdan dos 2,19m. 2,19m, exatamente. E olha, o David Garcia vai seguindo ali, bem perto exatamente. Do Silva. Depois de um recorde pessoal fantástico aos 800 metros, a não dar espaço nenhum ao Hugo. Vamos ver agora aqui na entrada para estes últimos 100 metros, como é que vai ficar a entrega para o último percurso. É, sem esquecer, o Silva, recorde pessoal abaixo dos 49 segundos. Mas grande ponta final também do David Garcia, entregaram muito bem. E agora o Duarte Fernandes. Exatamente, tenta fechar já aqui o atleta da Maia, mas a defender muito bem a corda, José Carlos Nunes, do Maia Athletic Club. Eduardo Fernandes passa agora na reta oposta para a frente, ele que ontem correu muito bem com o recorde pessoal, o atleta de Santarém, com 48-41. José Carlos Nunes também em boa evidência no dia de ontem, recorde pessoal, 52 segundos e 70 centésimos, salvo erro, mas existe aqui uma pequena diferença para o Duarte Fernandes, que vai aumentando vantagem aqui na frente da corrida. Será muito difícil tirar o Sporting Clube de Portugal aqui da frente dos 4.400 e atenção ao cronómetro. A vitória já não vai fugir ao Sporting Clube de Portugal e o cronómetro marca 3 minutos e 23 centésimos, 23 segundos, aliás, tempo oficioso. Tempo oficial. Na segunda posição, o Maia Athletic Club com 3 minutos 25 segundos e 26 centésimos. Excelente registro para a equipa Maiata. E na terceira posição, a Juventude Vidigalense com 3 minutos 26 segundos e 2 centésimos. Portanto, o pódio sai todo desta série número 2, Sérgio. Voltamos aqui ao salto em altura. Vasquia a 2,19 metros. Com Bogdan Zmivinski. E agora há de roubar logo à entrada esta fasquia. Alexandre, poderia ser interessante também ver a valia desta marca do Bogdan Zmivinski, uma vez que ele é um atleta sub-20 e estamos em ano de campeonato da Europa ao ar livre. Eu estava aqui a ver as marcas de qualificação para este campeonato. O Bogdan tem marca de acesso e iremos tentar ter acesso a essa. Posso dizer-te, Sérgio, que estes 2.17 até dá acesso ao campeonato da Europa de sub-23. Ora, aqui vai o Gerson, terceiro ensaio a 2.19 e a passar, 2.19, um ligeiro toque, melhor marca nacional do ano para o atleta benfiquista e está apenas a 1 centímetro do recorde dos campeonatos, que é 2.20 metros. Esses 2.20 metros foram alcançados por duas vezes por Paulo Conceição em 2016 e 2017. E olha, Alexandre, os 2.17 metros são a quinta melhor marca mundial do ano. Sub-20. Sub-20. Ou seja, temos aqui um atleta de categoria também mundial e no plano europeu ele iguala à terceira melhor marca. Ou seja, também excelente representação na competição dos atletas europeus e uma excelente prestação aqui para o Bogdan. E vai terminar aqui a sua participação, Bogdan, com uma participação extremamente positiva, 2,17 metros, aumenta o seu recorde pessoal e continua um excelente trabalho feito por Roman Guilly, aqui a contribuir também para o nível geral desta competição. E a competição vai seguir, Gerson Baldé acima dos 2,19 metros e agora veremos para onde vai parar esta fasquia.
com certeza, ou melhor, é já garantido que se o Gerson saltar, pelo menos irá igualar o recorde dos campeonatos, caso ultrapasse esta fasquia. E olha, mais uma imagem bonita. Exatamente, Alexandre. Ali o pequeno Bernardo no colo da Marta. Está na hora dele também comer qualquer coisinha. É sempre a hora, é sempre a hora. Ali um potencial atleta, já. Sem dúvida. Atleta ou potencial treinador. O potencial treinador. Já nas pistas desde muito cedo. E eu dou treinos lá no Central de Rendimento, como tu sabes, Sérgio, e várias vezes vejo lá o pequenino Bernardo, que de vez em quando tem que acompanhar os pais até à pista, e é um bebê muito, muito engraçado e sempre muito bem disposto. Vamos então para a última tentativa, a 4,36 m, de Juliana Campos. Entramos já rapidamente, e digo rapidamente porque se desenrolou muito, de forma muito natural, esta segunda jornada, com excelentes resultados ao longo de todo o dia. E vamos tentar fechar aqui com chave de ouro, aqui no Salto com Vara, com a Juliana Campos, possivelmente acima de 4,36 m. E quase, muito, muito perto de passar, exatamente. Infelizmente dá por encerrada a sua participação, mas foi um concurso excelente, espetacular. Excelente ensaio e bom concurso, exatamente. E agora, fica a faltar a prova dos 400 femininos e também este desfecho emocionante do salto em altura, que já espreitando lá para o centro, posso ver que vai continuar. Excelente indicação também do Gerson, que depois de uma pior prestação, digamos assim, uma prestação menos bem conseguida no fim de semana passado, hoje volta aqui com tudo. Sim, a dar a resposta de campeão. A dar a resposta para, de campeão. Para mostrar que está aqui para o salto em altura. Vamos avançar com a apresentação dos 400 femininos, série única, esta corrida que termina as provas na pista, as provas de corrida na pista. Na pista número 6, Luena Cardoso, Marta Castro, Patrícia Silva e Karina Vanessa são o Sporting Clube Portugal. Na pista número 5, com Joana Gameiro, Vera Goxa, Margarida Santos e Sofia Duarte, são a Juventude Vidigalense, este quarteto muito competitivo da formação de Leiria. Na pista número 4, Joana Silva, Vera Lima, Carolina Sarabando e Oceano Conceição são o Grecas Vagos. Na pista número 3, com Sandra Borges, Vera Monteiro, Anita Alves e Fabiana Lucarte, são o Clube Futebol Oliveira de Douro. Na pista número 2, com Mónica Rodrigues, Ana Silva, Diana Rodrigues e Sandra Sá, são a Escola de Atletismo da Trofa. E na pista número 1, com Joana Paisana, Ana Oliveira, Maria Oliveira e Maria Leonor Ribas, são o Penta Clube da Covilhã. E enquanto isto, vimos ali o primeiro derrubo a 2,22 m de Gerson Baldé. Rapidamente iremos tentar também ter acesso a essa fase final do concurso. Exatamente. É para recorde pessoal de Gerson Baldé, para se isolar como o segundo melhor atleta português de sempre em pista coberta, apenas atrás do recordista de Portugal, Paulo Conceição. Últimos momentos que antecipam então a corrida final destes campeonatos de Portugal.
partida válida para estes 4x400 femininos, série única, e por isso estar muito atentos às movimentações destas seis formações. Por agora, percurso bastante forte por parte de Joana Silva, vai trazendo o Grecas Vagos para a frente da corrida, e vamos então ter acesso à segunda tentativa de Gerson Baldé, a 2,22 m. Subiu muito rápido, Alexandre, para a fasquia. E uma última tentativa para o Gerson de tentar então assaltar essa segunda posição nos melhores de sempre, indoor. Aqui algumas imagens do derrubo de Gerson Baldé. Entretanto, já no segundo percurso, vem trazendo a juventude vigalense Vera Goxa na liderança. Vera Lima vai seguindo de perto com a formação do Grecas Vagos e a aproximação ali de Marta Castro do Sporting Clube Portugal. Ataque agora de Vera Lima para a liderança da corrida. Ela correu a bastante bom nível esta prova individual. Vera Goxa vai-se tentando aguentar ali naquela posição. Vera Lima terá que abrir aqui vantagem para o Grecas Vagos depois poder manter esta liderança. Passagem aqui para Carolina Sarabando. Pela Juventude Vidigalense vem agora Margarida Santos. Na terceira posição, o Clube de Futebol Oliveira de Douro com Anita Alves. Vai mantendo vantagem aqui a formação do Grecas. E vamos então para a última tentativa, a 2,22 m, do Gerson Baldé. Sendo largamente apoiado pela parte de fora da pista. Ficou próximo. Muito perto, exatamente, de passar estes 2,22. Mas excelente resposta, dizíamos, do Gerson Baldé, e mais um título. E a Patrícia Silva vem de trás para a frente, do quarto lugar para o primeiro, com o Sporting Clube Portugal entregar para a Karina Vanessa, que à partida tira qualquer tipo de hipótese às atletas das equipas. Sim, campeã nacional. Na jornada de ontem, exatamente, terá facilmente essa missão de trazer o bastão para a linha de meta. Entrada já nos últimos 250 metros. Últimos 100 metros de prova, assim é que é, aqui para Karina Vanessa, e veja-se aqui a vantagem da formação leonina. E olha a luta também pela segunda posição entre Grecas Vagos e Juventude Vidigalense. Vai levar a melhor a Juventude Vidigalense. Exatamente. Terceira posição para a formação de Aveiro Grecas. Quarta posição depois para o Clube de Futebol Oliveira de Douro. 3 minutos 54 segundos e 59 centésimos para o Sporting Clube Portugal. E a Sofia Duarte com mais uma excelente prestação. Ela que também esteve em excelente evidência nos 800 metros. Exatamente. Recorde pessoal abaixo dos 2:10. Finalização aqui também para o Pentaclube da Covilhã. E já tempos oficiais, então, 3:54-59 para o Sporting Clube de Portugal, campeões de Portugal.
3.58.91, Juventude Vigalense, vice-campeãs de Portugal. E 3.59.73 para o Grecas Vagos, serão medalhadas de bronze. Mais uma vez, esta equipa que também é presença recorrente nos pódios das estafetas, uma formação capitaneada por Vera Lima, que também teve um excelente campeonato, diga-se passado. Exatamente. Vence então as duas estafetas, 4x400 metros, o Sporting Clube Portugal, para finalizar esta segunda jornada daquilo que foram os campeonatos de Portugal em pista coberta, Pombal 2023. E Alexandre, se calhar agora tempo para fazermos uma passagem por aqueles que foram os campeões do dia de hoje. Sim, senhora Sérgio, completamente de acordo. Vamos então relembrar aqueles que foram os campeões de Portugal da segunda jornada destes campeonatos nacionais, destes campeonatos de Portugal em pista coberta. Tivemos então no início logo 200 metros masculinos Delvis Santos, 200 metros femininos Inês Cruz, 60 metros barreiras masculinos Abdel Larrinaga, 60 metros barreiras femininos Olímpia Barbosa, com a recorde dos campeonatos igualado a 8-6, comprimento masculino Ivo Tavares, salto com vara feminino Marta Onofre, lançamento do peso masculino Francisco Belo, salto em altura masculino Gerson Baldé, 800 metros masculinos com recorde dos campeonatos José Carlos Pinto, 800 metros femininos Patrícia Silva, triplo salto feminino Patrícia Mamona, seu décimo título, 3.000 metros masculinos Edson Barros, 3.000 metros femininos para uma dobradinha Marta Pene, 4x400 metros masculinos e femininos as equipas, ou seja, as formações do Sporting Clube Portugal. E Alexandre, campeonato cheio de boas marcas, já não era de achar estranho que isto acontecesse. Os atletas têm mostrado excelentes momentos de forma ao longo desta temporada. Temos, de facto, aqui, diria eu, uma mão cheia de resultados de valia europeia e mundial. Do lançamento do peso, falamos largamente sobre o dia de ontem. Hoje, mais um concurso de lançamento do peso, com mais um lançamento monstruoso do Romano Cocosco, 21-42. No geral, eu penso que as corridas do meio fundo entregaram largamente espetáculo e entregaram marcas de muito boa valia. E depois, fechamos este dia também com uma marca que significou muito, conseguimos trazer cá também a Olímpia, com esse recorde dos campeonatos igualado, 8 segundos e 16 centésimos. E no geral, eu sinto mesmo que este foi um campeonato muito bom em termos de marcas. Sem dúvida, foi um campeonato de altíssimo nível. Tivemos vários resultados de relevo, confirmações, marcas de referência para campeonatos da Europa, marcas de qualificação para campeonatos da Europa, recordes de campeonatos igualados. Talvez tivemos recorde nacional sub-20 de 60 metros de barreiras pelo Sicínio. Portanto, não sei mais o que poderíamos pedir, Sérgio. Exatamente, excelente campeonato, e isto são factos, não são, nem seriam sequer opiniões, porque os atletas produziram e entregaram, e nós fomos capazes de levar também até si toda a ação destes campeonatos de Portugal. Lançamos desde já o repto para o próximo fim de semana, Campeonato Nacional de Sub-20 em pista coberta, aqui no Expo Centro em Pombal. Caso tenha interesse, venha assistir ao atletismo mais jovem português. Os melhores júniores e juvenis estarão aqui a competir nesse fim de semana. Penso, Sérgio, que já temos praticamente também tudo a postos para mais uma cerimónia protocolar, é ela do triplo salto feminino. Basta-nos então, para finalizar essas cerimónias do triplo, da altura masculina, aqui com o campeão de Portugal, Gerson Baldé, e também depois das estafetas. Avançamos então para a cerimónia protocolar referente à prova do triplo salto feminino,
com Jorge Vieira e Paulo Bernardo. Na terceira posição, com o novo recorde pessoal a 12,87 m, é do Maia Athletic Club, é Ana Rita Silva. Mais uma excelente prestação desta atleta orientada por José Barros. Na segunda posição, com 13,08 m, do grupo desportivo do Estreito, é a Lucinda Gomes. E na posição mais alta deste pódio, 14,25 m, é do Sporting Clube Portugal, é a Patrícia Mamona, alcança o 10º título nacional nesta disciplina. E que grande concurso da Patrícia, que continua em modo de preparação para o Campeonato da Europa de Pista Coberta, e fez aqui um concurso com 4 ensaios acima dos 14 metros, e ficou a faltar aqui um recorde dos campeonatos da Patrícia, que já é pertença dela, 14,31 m, que com certeza em épocas seguintes poderá ser novamente batido. Algumas imagens que recolhemos durante a tarde de hoje, tarde de domingo, dia 19, e dizia há pouco, fim de semana 25 e 26 de fevereiro, Campeonato Nacional de Sub-20 em pista coberta. Uma semana mais tarde, 4 e 5 de março, Campeonato Nacional de Sub-23 também em pista coberta, que depois irá encerrar o plano competitivo em pista coberta da Federação Portuguesa de Atletismo. Depois, mais tarde, Campeonato Nacional Universitário, também organizado pela FADU Portugal. E vamos aqui para mais uma cerimónia protocolar. Salto com vara feminino, com presenças extra neste pódio. Presidem novamente a esta cerimónia Jorge Vieira e Paulo Bernardo. Na terceira posição, com 3,75 m, é do Sporting Clube Portugal, é Raquel Marques. Na segunda posição, com medalha de prata e uma nova melhor marca da temporada, 3,85 m, do Atlético Clube da Póvoa de Varzim, é a Cátia Pereira. Para o lugar mais alto do pódio, com 4,10 m, do Sporting Clube Portugal, é Marta Onofre. Nova melhor marca da temporada, mais um título para esta dominadora do salto com vara nacional.
e deixamos aqui mais algumas imagens desse concurso também do salto com vara. Entrada aqui também dos atletas que serão medalhados no salto em altura masculino. Esta prova que deu também seguramente espetáculo nesta fase final do Campeonato Nacional, dos Campeonatos de Portugal, de pista coberta. Cerimónia novamente presidida por Jorge Vieira e Paulo Bernardo. Na terceira posição, com um salto a 2,01 metros, do Sporting Clube de Braga, Francisco Barreto. Segunda posição, com um salto de 2,07 metros, para a melhor marca da temporada, é o Nelson Pinto. E na posição mais alta do pódio, com 2,19 metros, do Sport Lisboa e Benfica, é Gerson Baldé. Revalida então o título Gerson Baldé, alcançado em 2022. E com boas tentativas a 2,22 metros.
senhoras e senhores, cerimónia para o lado. Avançamos então para mais uma cerimónia protocolar, esta dos 400 metros masculinos. Presidem novamente esta cerimónia Jorge Vieira e Paulo Bernardo, presidente e vice-presidente da Federação Portuguesa de Atletismo. Na terceira posição, com 3 minutos 26 segundos e 2 centésimos, com Val Soares, Simão Pereira, André Petrivo e João Pinto, que são a Juventude Vidigalense. Na segunda posição, com medalha de prata, 3 minutos 25 segundos e 26 segundos, com Ricardo Reis, Miguel Regalo, Hugo Silva e José Carlos Nunes, são o Maia Athletic Club, vice-campeões de Portugal nos 400 metros masculinos. E no lugar mais alto do pódio, com 3 minutos 23 segundos e 6 centésimos, com Pedro Tavares, Rodrigo Lima, David Garcia e Duarte Fernandes, são o Sporting Clube de Portugal. Aqui com uma equipa super jovem, fomos lançando na apresentação desta prova. Três atletas sub-23 e o sub-20 Pedro Tavares. Senhoras e senhores, os medalhados! Senhoras e senhores, cerimónia protocolar referente à volta dos 400 metros femininos. Para entregar as medalhas, o presidente da Federação Portuguesa de Atletismo, Jorge Vieira, acompanhado pelo vice-presidente. Avançamos então para a última cerimónia protocolar destes Campeonatos de Portugal em pista coberta, cerimónia dos 400 metros femininos. Na terceira posição, com 3 minutos 59 segundos e 73 centésimos, Joana Silva, Vera Lima, Carolina Sarabando e Oceano Conceição são grecas vagos.
Dean, dizer também, Sérgio, que é uma formação habitué nestas andanças em termos de estafetas, tanto nos 4x400 indoor como 4x100 e 4x400 outdoor. Medalhas novamente entregues por Jorge Vieira e Paulo Bernardo. Na segunda posição, com 3 minutos 58 segundos e 91 centésimos, com Joana Gameiro, Vera Goxa, Margarida Santos e Sofia Duarte, são a formação da Juventude Vidigalense. Mais uma dessas, exatamente, formações. E uma formação muito jovem, que pode ter aqui mais uma ou duas atletas a acrescentar ainda mais nível. Tem uma geração de 400 barreiras, 800 metros, muito interessante, a Juventude Vidigalense. Se a formação masculina do Sporting era muito jovem, esta da Juventude Vidigalense é ainda mais jovem. Também não fica atrás. 3 atletas sub-20, uma sub-23. No lugar mais alto do pódio, com 3 minutos 54 segundos e 59 centésimos, Luena Cardoso, Marta Castro, Patrícia Silva e Karina Vanessa são o Sporting Clube Portugal, novas campeãs de Portugal dos 4x400 metros femininos. E também ela, uma estafeta jovem, com um bocado mais de experiência por parte da Karina e da Patrícia Silva, mas depois com duas jovens leoninas. E Alexandre, esta é a cerimónia que nos leva ao final deste campeonato. Umas últimas palavras. Da minha parte, foi um gosto estar cá na mesa de comentário. Foi um campeonato que eu achei fantástico em termos de marcas. Conseguimos trazer e levar até lá a casa impressões bem próximas de super atletas e atletas que trazem impressões muito, muito fortes, emoções muito fortes para aquilo que é o trabalho deles no atletismo. Da minha parte é tudo, muito obrigado por nos ter acompanhado, estamos de volta na próxima semana no Campeonato do Nacional de Sub-20. Alexandre. É isso, Sérgio, disseste já também tudo, da minha parte também agradecer a ti. Foram 2 dias altamente intensos, com grandes resultados, novos campeões de Portugal, títulos de rivalidades, e é isso, levámos até si as melhores imagens do atletismo nacional e continuaremos a fazê-lo. Até à próxima semana, continuem connosco também e aproveitem já agora também esses dias de quem os terá direito, de Carnaval e o direito à ponte. Muito obrigado e um resto de bom domingo.